A leitura da ata da reunião anterior, considera -a aprovada e solicita sua subscrição. Esta reunião se destina a debater os impactos da compensação das perdas relativas à aplicação da Lei Candir na educação pública do Estado e a receber e votar proposições da comissão. Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência pública. Já estão conosco aqui, compondo a mesa para a nossa audiência pública, a quem antecipadamente a presidência agradece a gentileza desse debate aqui conosco. Onofre Alves Batista, procurador do Estado de Minas Gerais. Muito obrigada, Onofre, pela presença. Sandra Margarete Silvestrini, vice-presidenta do Sindicato dos Servidores da Justiça, em primeira instância, do Estado de Minas Gerais. Sandra, que já está aqui conosco. Diego Severino Rossi, assessor técnico do Diese, também já conosco. Rogério Correia, deputado federal, também aqui conosco. Denise de Paula Romano, coordenadora geral do CINDIUT, Sindicato Único dos Trabalhadores em Educação de Minas Gerais, também conosco o deputado que é vice-presidente dessa comissão, o deputado Betão, também presente conosco. Agradeço muito a possibilidade de ter organizado a sua agenda para estar conosco, o deputado estadual Sávio Souza Cruz, que tem junto com o Anofre, um importante processo de estudo inclusive de um livro já lançado aqui nessa casa sobre a Lei Kandir. Então sejam todos bem-vindos aqueles que estão conosco aqui representação da Central Única dos Trabalhadores, representação do Sejusmig, do Sindut, para que nós façamos então esse debate. É, a proposta dessa audiência pública eu vou confessar que não foi uma ideia original. Quando a deputada Marília Campos propôs uma discussão da Lei Candir e a, o impacto né, em relação à vida das mulheres, eu vi ali uma oportunidade importante de nós discutirmos a Lei Candir e os impactos para a educação. Educação, que além de ser uma área estratégica, um, uma, um serviço essencial, é uma área que faz uma luta. Me parece infinita, portanto, que a gente luta para que o orçamento seja corretamente destinado à nossa área e também para que nós possamos. Há muito tempo que nós, no movimento sindical, trazemos essa discussão. Não adianta debater a situação do Estado pela despesa. É preciso que nós possamos debater pela receita, porque quando a gente debate pela despesa, cortando, vendendo, destruindo, como agora o governo Zema está fazendo com as nossas estatais, especialmente com a CEMIG, nós não vamos recuperar nada. Ao contrário, o Estado vai ficar mais fraco, mais frágil, sem condições de investir naquilo que é essencial enquanto Estado. Então, se nós não tensionarmos ou trouxermos o debate de outra perspectiva, a população será convencida de que só tem essa saída. Tem que demitir servidor, tem que vender a CEMIG, tem que aumentar a contribuição previdenciária dos servidores, não pode pagar o piso salarial da educação, não tem que investir os mínimos constitucionais em saúde e em educação, porque não tem outra saída. Então, a nossa audiência pública de hoje ela tem a tarefa de trazer essa outra perspectiva, nos antecipando àquele debate que o governo do Estado prometeu que faria neste semestre, que é trazer o regime de recuperação fiscal aqui para a discussão na Assembleia, o que é outro equívoco. Não recupera nada e vai tornar o nosso Estado mais fraco e mais frágil. Então, a nossa perspectiva é exatamente trazer um outro olhar e, por isso, este debate da lei Candir. É um debate que adquiriu uma centralidade pela liderança do presidente da nossa casa, Agostinho Patrus, que fez todo um processo de articulação das forças do nosso estado no sentido de pressionar e de cobrar o que nos é de direito, o que nos é devido. Então, contribuindo exatamente nesse esforço e nessa movimentação nossa, enquanto mineiros e mineiras, para é, Receber aquilo que nos é de direito, nós, então, realizamos essa audiência pública aqui na Comissão de Educação. Então, sejam todos bem-vindos e bem-vindas para este importante debate. Nós vamos iniciar exatamente com o Onofre, para que ele traga aí o debate. É um. um um estudioso e trouxe elementos fundamentais nessa discussão é, em relação à lei Candilho. Então agradeço mais uma vez a nossa gentileza é, da possibilidade de estar aqui disponibilizando a sua agenda para o debate. Te passo a palavra então para que você traga aí o debate que se relaciona, né, a compensação é, das nossas perdas em relação à lei Candir e os impactos disso para a educação. Muito obrigado Beatriz, é um prazer estar aqui. Eu jamais deixaria de atender um pedido seu. Cumprimento meus amigos na mesa, o deputado Sávio Souza Cruz, que é coautor comigo do, de alguns estudos sobre a questão. Senhores, é, a discussão que a gente começa, hoje eu até vou me permitir fazer uma reflexão até anterior, porque a questão da educação dói tanto. Eu participei da ação contra, para a defesa da autonomia universitária junto da OAB, eu redigi a peça, inclusive, dela, assino a peça a Jean, né, que vai nesse caso, e isso provoca uma reflexão que eu acho que acaba que força a gente a ir um pouco além, para poder entender o que está que acontecendo. Na verdade, o que a gente vê é o seguinte, o Estado que sai da Segunda Guerra Mundial, ele é um Estado que tinha o trabalho, o capital, e o Estado entra no meio, exatamente para evitar o choque capital-trabalho, que parecia que ia levar o mundo à derrocada. As relações se politizam, ou seja, o capital reclama do Estado, que ele cobra muitos tributos, e o trabalho reclama do Estado, que ele não presta bons serviços. E esse equilíbrio politizado foi mantido. Até a década de 70, com o um efeito chamado mundialização do capital, o capital pôde migrar para todos os cantos. As empresas puderam migrar para todos os cantos. É a quebra do pacto de Bretton Woods que eles falam, né? Então, o capital pôde migrar. Nós começamos a assistir a partir daí os, o, o capital podendo ir para a Indonésia, China, migrando. O capital vira algo alado que migra para todos os lados. E isso gerou um fenômeno curiosíssimo que um francês chama de law shopping, embora ele chama em francês, eu pego o termo em inglês, mas é é um mercado de leis, não é? O grande capital chega num estado e fala assim: "Amigo, eu quero ir para aí, Brasil, quero ir para aí. O que você me dá de condição trabalhista?" Ele fala, que nós temos rigidez nas leis trabalhistas, aviso prévio e tal. Então, ele, não, piora isso aí, senão eu não vou, não. Ou então vira e fala assim, o que você tira de tributo para eu ir para aí? Aí começam os estados, a para atrair o capital, a arrebentar a sua estrutura tributária. E esse fenômeno, é, law shopping, começou a pegar o mundo inteiro a partir dos anos 80. E no caso brasileiro, isso se reproduziu por absoluta fraqueza de uma tecnoburocracia financeira da União no horizonte dos estados. Os estados passaram a ser chantageados também por esse capital migrante. Então, você vê Minas Gerais disputando com Goiás, a indústria de não sei o quê, o fulano disputando, e a União assistindo calada a tudo isso, por uma razão que depois ficou muito clara. Não é? quando eu falo união eu digo que parece que nós temos uma burocracia financeira que independe do governo independe da política independe de nada a gente sabe quem é o presidente que sai ou que entra mais ou menos só mas a burocracia financeira que fica nós temos certeza de quem será sempre os mesmos rezando a mesma cartilha não é os filhos de Chicago os heróis que estudam lá o Chicago Boys que vem tudo a mesma cartilha e essa cartilha hoje ela precisa ser desvendada, não é? O interessante é que como que deixaram os estados entrar em guerras fiscais, quando era a coisa mais simples do mundo, Olhe para vocês verem: a Europa se une, países historicamente inimigos, Inglaterra, França, Alemanha, se unem para evitar a deterioração da base tributária causada pelas guerras fiscais. E aqui esse fenômeno foi deixado por duas razões. Em primeiro lugar, porque havia um interesse em invadir a base tributária dos estados. As contribuições sociais invadem a base consumo dos Estados, que é o tributo mais fácil de ser cobrado. E invadiram, aumentaram mais de quatro vezes, é o principal hoje tributo da União as contribuições sociais, que era uma porcaria, virou um monstro, porque ela não é compartilhada com os Estados. Aumenta e só fica na União. Isso gerou uma carga tributária concentrada na União de hoje de 68%. E agora, que é por isso que eu estou fazendo essa aparente volta, 68% de tudo que se arrecada está na União. Não é? E, para vocês verem a questão das contribuições sociais, como que é interessante, elas foram, por 20 anos, superavitárias. Não é? Ninguém nem falava em reforma da Previdência. Por 20 anos foram superavitares. Só que eles inventaram uma tal de Dru, que desvincula 30% disso e mandava para o cofre da União. Na era Fernando Henrique Cardoso, que aconteceu? Então 30% tudo ia para os cofres da União para gastar. Por isso que elas foram tão interessantes. Não eram compartilhadas com os Estados e se desvinculavam. Hoje. Os servidores públicos são chamados para pagar uma conta que eles não causaram. A reforma da Previdência é atribuir aos servidores públicos, porque o problema da Previdência é o rombo do passado, não é o equilíbrio para frente. Então, eles são chamados a pagar uma conta que eles não causaram. Porque se esse dinheiro tivesse sido usado para constituir fundos, nós não íamos estar discutindo nada. Eu estou falando de dezenas de trilhões de reais desviados ao longo dos anos. Esse é um primeiro retrato. Agora, por que se concentra tanto receita na União? E por que, que a gente fala tanto em federalismo? O Sávio fala tanto em federalismo. Nós brigamos tanto com essa questão. É por uma razão muito simples. Quais são os gastos do Estado? 90% das despesas do Estado. Pois, então, eu digo. Saúde. Pois bem. Saúde, o Sávio conhece muito bem. Quando o SUS começou, bendito SUS, que todo brasileiro devia ter orgulho. Quando o SUS começou, 80% dos aportes eram da União. Hoje é menos de 40%. Os estados e os municípios foram assumindo. Educação, mais de 82% dos gastos são dos estados. Sistema prisional, basicamente tudo do estado. Polícia Civil, Polícia Militar, basicamente tudo dos estados. Então pera aí, educação, saúde, segurança, sistema prisional tá na, nas costas dos estados, com 28% do total da receita e 68% tá na União. Mas o que que significa isso? A União gasta com o quê? Pois eu respondo, ela gasta com duas coisas essenciais. A Previdência que eu comecei a explicar o que, que houve. E com o pagamento de dívida, pagamento de rentista. Então, na verdade, a concentração na União ela tem um interesse a ser atendido. É o interesse de continuidade do modelo. Continuidade de pagamento de rentista. Rentista, pegar de tesouro direto é ótimo, porque você evita criar tributo. Tributo não devolve, tesouro direto, além de tudo, rende. Esse modelo é alimentado com essa concentração na União. E o que hoje vem para os estados, um dia desse eu estava lendo uma, um artigo. Eu acho que eu nunca li uma estultícia tão grande, produzida por, um, por dois técnicos da União, de Michigan, Chicago, qualquer coisa dessa. É uma das coisas que eu mais digo, né? Pior do que o senhor do escravo era o capitão do mato. Não é? Então, algum capitão do mato foi estudar lá em Chicago, Michigan e tal, e veio torturar mais duro do que o próprio senhor de escravos. Não é? Ele escreve uma, eles escrevem uma teoria dos jogos de como lidar com os Estados, a União, chantagem e tal, como lidar com a dívida dos Estados. Isso chega a ser inacreditável. Não é? Chega a ser inacreditável. E hoje fica uma pergunta: será que todos os governadores, por décadas, foram incompetentes? Será que em todos os Estados todos foram ruins? Ou será que nós temos um modelo? com interesses diferentes e escusos para que se opõem a todo modelo prestacional de Estado. Não resta dúvida de que nós temos um modelo torcido, a receita dada pela tecnoburocracia federal, é Estado, você foi ineficiente. Um dia desse eu estava lendo no um Estadão, um alto teórico do, do, da União publicou um artigo no Estadão quase xingando os Estados. Bernardo, lembro que foi você que me mandou o artigo. Quase todos, né, achando ruim que os governadores não fazem o dever de casa, são todos obtusos, são levados, gastaram muito. Como se não houvesse uma grande disfunção. Eu falo a disfunção? 68% da receita está na União. E depois vai querer que não haja disfunção ou que os estados não estejam quebrados? Afinal de contas, isso parece um problema matemático, já. E eu respondo essa questão. Estados cortem despesa. E aí vem a pergunta: cortar onde? A burocracia está muito pesada. Vai fazer o quê? Fechar a escola? Fechar o hospital? Mandar preso para rua? Tirar a polícia? É isso? 90% da despesa do Estado é isso. Ou seja, o que se quer é um desmonte do Estado prestacional em nome de pagamento de rentista, em nome de um sistema totalmente vocacionado para o modelo que já existe hoje. Instaurado. E agora vem as propostas de reforma tributária. Qual é o tema tratado? Tributo sobre consumo. Ponto. Não, mas aí. o tributo sobre consumo, ele é altamente regressivo, ele aumenta desigualdade social. Azeita ele para ele ficar ótimo, mas não fala do resto, não. Não mexe com lucros e dividendos, não. Porque quem está lá no exterior quer que o dinheiro vá direto. Isso é sangue na veia o morador de Miami, que vai direto, não é? Espera aí, então é para mexer com o imposto sobre consumo e consolidar o avanço da União sobre a base do consumo de Estado? Pois bem, as propostas que correm por aí, salvo uma estultice de retorno de CPMF, que isso daí, contando para um professor alemão, ele falou, não acredito, não acredito que vocês ainda debatem essa história, não é? porque isso provou no mundo inteiro que é uma estultice. Não é? mas voltam para o imposto sobre o consumo exatamente porque ele é fácil de ser cobrado e mantém o modelo então é reformar para não reformar reformar para não mudar nada não é Pois bem os estados inauguraram uma proposta interessante se não consegue por fim a lei Candir, e hoje é uma discussão severa saber se nós temos margem, para competir com o pará, por exemplo, né? A resposta é criar um fundo com base no tributo arrecadado por todos para compensar a perda que têm os estados exportadores. Leia-se, está na proposta dos estados essa, esse, essa outra ideia que não pode ser desprezada, não é? Para o futuro. Para que os estados que vivem de commodities, como por exemplo Minas Gerais, que vive da exportação de commodities, nós fomos levados a isso. O processo de desindustrialização causado pela tal lei Candir, na época que ela foi feita, que Minas tinha margem, que Minas podia tributar sem nenhuma dúvida, nós fomos é, subtraídos, tiraram de Minas Gerais tudo isso. Tirou de Minas Gerais o tributo que podia ter feito o Estado industrializar, avançar e, e ir para a frente. Não é? Temos duas discussões na Candir. Uma do futuro, que eu já estou falando de uma proposta que apareceu, e outra coisa, foi homologada por todos os governadores e todos os secretários de fazenda. Todos. Não é? E uma das coisas mais interessantes, sabe? O colegiado para administrar esse tributo não admite a união presente. Nós estamos vivendo um modelo agora que, primeiro, começa -se a se falar de consórcio do Nordeste, consórcio do Sudeste, tira a união. Comitê de tributos, tira a união. Tudo tira a união. Por quê? Porque parece que os estados estão entendendo preferindo estrutura de governança, preferindo chegar entre eles num acordo para não ser conduzidos para o fim do poço como foram o tempo inteiro. Se existe uma esperança país hoje, ela se chama federalismo, descentralização. É só isso que pode existir hoje nesse país nessa leitura não há outra saída. E vejam bem, num ambiente democrático as demandas fluem rápido para a esfera pública, não é? Então qual é a tendência que vai acontecer quando não quer que as demandas fluam? Um convite a regimes autoritários. Não é? Isso a história política mostra isso. É um convite a regimes autoritários. Então, quando eu estou falando agora em federalismo em Candir, eu estou falando em democracia, em colocar a democracia em risco. Volto eu para a questão da educação. Querem que corte o que? A educação, que acabem com o futuro do país? Pois nós temos duas questões da Candir. A primeira, futuro. O futuro foi votado por uma comissão no Congresso Nacional, participou o nosso colega Reginaldo da comissão, com o deputado Priante, foi feita uma proposta e votada por unanimidade. Os cálculos, ninguém tem dúvida. Os cálculos ninguém tem dúvida, o cálculo é feito pela própria União. É muito simples. Com nota fiscal eletrônica, se apurar perda, é a coisa mais simples do mundo. É tudo eletrônico. Ninguém tem dúvida, não. não é? Todo mundo sabe. Não precisa fazer conta disso, não. As contas são rigorosamente as mesmas. Feitas no Pará, feitas aqui, feitas no Congresso. A perda do conjunto dos estados é 39 bilhões por ano, que perdem os estados portadores. Por que, que eu estou dizendo? Porque na ADO, ação direta de inconstitucionalidade 25, o Supremo decidiu, por 11 a 0, que houve omissão e que essa omissão tinha que ser suprida. Aí, diz a União, isso é tese doida? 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 O que é doido? Uma decisão do Supremo é doida? Não é? O que, que significa isso? Não é? Pois bem, para o futuro tem um projeto de lei aprovado Ele só não é pautado Não conseguem pautar o projeto Por quê? Exatamente, toda a força em cima do presidente do Congresso Presidente do Senado, para tudo, para não pautar Não podem pautar Porque sabe que passa, estou errado Rogério? Passa, passa Então eles não deixam pautar Travam para não pautar Minas Gerais levou a proposta da metade do valor não é e me parece extremamente razoável porque a fome não espera a miséria não espera a destruição da educação não consegue esperar é melhor partir a conta pela metade do que ficar brigando 10 anos em cima dessa questão e isso resolveria o problema mineiro não é pois bem a união levou proposta de nada agora veio falando de 4 bilhões. A tese é doida, mas toma uma proposta de 4 bi para ver se para. Né? Então agora começou a proposta. Leva Royalty, leva isso. Royalty é outro problema. Não é? Mas leva isso, leva aquilo. Estão fazendo de tudo para ver se faz alguma coisa, algum acordo, mas está lá, toda a condição é desistir da ação da Lei Candir. E temos o problema do passado. O passado Minas Gerais já perdeu, eu não falo mais dos 135, eu falo hoje 150, porque os 135 era até final de 2016. São 150 bilhões que Minas Gerais perdeu e tinha de ser compensada, não é? Quanto ao passado, a União não quer nem ouvir falar, nem ouvir falar. Isso daí vai ter que ir para a canetada. Isso vai ter que ir para a canetada do ministro, se eles querem continuar assim. Querem continuar ignorando. Pois então, eu digo uma coisa. Eu, depois de pelo menos 25 anos de procuradoria, quatro comandando a Advocacia Geral do Estado, eu sei da dificuldade de um Supremo Tribunal Federal bater um martelo de algo que já gira em torno de 650 bilhões de reais. Eu sei a dificuldade. Por isso, nós trabalhamos juntos e todos levamos e acho que a assembleia liderou muito bem, não é? é o Sávio liderou com o Agustín, muito bem essa questão de levar uma proposta intermediária, uma coisa para para amenizar essa questão, pagar o para trás em 60 anos que seja, não é? Acho razoável aquele negócio que o que daria para fazer sem rebentar o orçamento da União. Ótimo, tá bom? Tentar. É, melhorar essa questão. Aí você vê, né? São 6 bilhões. O acordo daria 6 bilhões por ano para o Estado, durante aí é, 60 anos. É uma coisa que realmente é, conseguiria fazer Minas Gerais respirar. Não é? Vocês vejam bem: se vender todas as estatais, se, se mandar tudo pela janela e tal, não vai dar 7. Então, nós estamos falando de algo muito mais. É, é interessante, mas muito difícil. Muito difícil. É uma briga ferrenha. O momento hoje é o um momento político. Eu não tenho dúvidas de que o momento é o um momento político. Não é um momento de briga judicial. Foi feita uma audiência de conciliação no Supremo com o ministro Gilmar Mendes. Eu compareci, os deputados compareceram, assistiram à audiência, viram um. um a dificuldade de uma audiência, né? Até brigar você tem que brigar com jeito, não pode perder a linha. Dá vontade de avançar, mas você tem que fazer com com cautela que o meio exige, não é? Pois bem, foi feita uma audiência, tentou se conciliar, a união ficou estática e o ministro deu uma decisão que seguissem as reuniões, mas não são reuniões assim, se entenda ou não. São reuniões tuteladas pelo principal juiz auxiliar dele, que é o Veras. Ou seja, é uma continuidade, da, ele quer monitorar o processo e deu uma data limite, 4 de dezembro, né? a partir do qual ele vai dar a canetada. Se ele vai dar para bem ou para mal, ninguém sabe. Se querem pagar para ver, vamos pagar para ver. Tá lá. A União desfilou um tal de parecer do TCU, de que não tinha mais dinheiro e tal. E nós, eu, na ocasião, falei que o parecer não existia. Né? Que apresentassem o parecer, o parecer não existia. Eles apresentaram agora, recentemente, semana passada, ou na outra, um parecer com data do dia. Não existia o tal parecer era realmente mentira, parecer não existia. Então vejam o que nós estamos lidando é com todo tipo, é uma manobra vital, mas é uma manobra vital porque o que está em jogo nessa discussão é muito mais até do que só a educação, do que só a saúde. O que está em jogo é um modelo de Estado que ou destrói os serviços prestacionais. Não é ou, e concentra tudo na união ou então nós caminhamos para um federalismo mais equilibrado como eu digo houvesse um federalismo brasileiro nós não estávamos nem ligando para quem fosse presidente da república nós não íamos estar preocupando com isso não é e isso hoje eu tenho certeza que está na arena política e a arena política precisa de mobilização isso precisa hoje de mais política e menos tecnoburocracia. Muito obrigado, deputado. Nós que agradecemos, Onofre. Então, se precisa de mais política, é isso que nós estamos fazendo aqui. Né? Cumprindo essa tarefa importantíssima. É porque é exatamente a tentativa, Onofre, de. É... Não pode ser só a lógica do corte, né? Porque eu tenho, o professor Betão, nós visitamos juntos já escolas estaduais aqui na capital. Eu visitei também em Brumadinho, vai numa escola estadual e tenta enxergar o que é possível cortar. Não tem jeito. Não tem não, cortar a própria escola, né? Cortar os meninos, né? Cortar os professores, é isso que tem ali. Então, se nós não pautarmos uma outra perspectiva e demonstrar à população que outra perspectiva é possível, é real, de fato fica só esse senso comum, raso, de que tem que sair cortando tudo e não há outras possibilidades. Então, nós estamos aqui para cumprir essa tarefa. Quer fazer suas considerações agora, deputado Rogério Correio? Vou passar para ele. Obrigado, Beatriz. Eu vou solicitar agora eu vou pedir desculpa, estou tentando resolver também mais uma, uma demanda que foi solicitada também a deputada Beatriz, a mim, e eu peço até apoio também dos demais deputados aqui, deputado Betão, que eu saúdo, deputado Salvo Souza Cruz. É que vem mais cortes, viu falar em cortes? Agora é cortes na CEMIG. Então está aqui a direção da CEMIG, que está ali com a gente, do CINDE Eletro porque eles estão querendo desativar a base de São Gabriel, desativar lá e remetê-los lá para a base da cidade industrial. Quando desativar, nós vamos ter também um atendimento à população do vetor norte, toda prejudicada, que pega todos aqueles municípios do vetor norte, para além do aeroporto de Confins. Então, seria um prejuízo grande. Nós estamos tentando evitar, que eles já disseram que segunda-feira corta, fecha e vai vender. A base de São Gabriel. Vende barato, porque aquilo lá é um terreno que não é tão caro. Não sei o que o governador vai fazer com aquilo. Às vezes cobre algum jeton, né de algum secretário que ele não iria pagar, mas já que está pagando o jeton, às vezes vendendo a base de São Gabriel, emenda alguns jetons. Mas o fato é que estão cortando um prejuízo grande, não só para os trabalhadores, mas um prejuízo enorme para o setor e a população toda, porque acaba de um problema na energia até eles chegarem com a base desativada, e fazer o atendimento, vai ficar sem luz. Então, vocês me, eu, por isso eu pedia, Beatriz que eu pudesse falar antes. É, escutei aqui atentamente o doutor Nofre, depois, se for possível, quero escutar o deputado Sábio Souza Cruz, que sei que é um estudioso também no assunto, e nós já sofremos muito tempo juntos tentando a solução dessa questão da lei Candir. É, eu queria dizer o seguinte, do ponto de vista da Câmara Federal. Apontar três problemas grandes que nós estamos tendo. Um primeiro problema é o problema do lobby das próprias empresas que querem manter a lei Candir. A, curto, a modo curto, o que é essa lei Candir? São as empresas exportadoras que não deixam o ICMS nos estados. Então, elas ganharam com isso a partir de 1993, não é isso? 1996 que ela foi feita também já vislumbrando a privatização da Vale do Rio Doce. A Vale do Rio Doce privatizada, já havia um apontamento de que ela poderia ser comprada por uma empresa que depois não teria que pagar impostos. Isso facilitaria a venda da Vale do Rio Doce. E assim Fernando Henrique conseguiu fazer aquela privatização, vendeu por 3,8 bilhões, mas ainda isentou de imposto na deu as ferrovias. Então, o fato acontecido naquela época foi, em desfavor do Estado, completamente a privatização, que nós chamamos, na ocasião, da privataria da Vale do Rio 12. Resultado final disso, não foi apenas da mineração, mas para todo o produto de exportação, também privilegiou os exportadores do agronegócio. Aqui em Minas Gerais, principalmente exportadores de café. Com isso, Minas Gerais. Deixava, portanto, de arrecadar diretamente o imposto sobre circulação de mercadoria naquilo que é o principal elemento de formação da riqueza mineira e do PIB, que é café e minério. Bem, o, o governo federal ficaria de fazer a reposição em lei complementar a ser aprovada. Isso nunca aconteceu, como explicou aqui o doutor Onofre. Então, Minas não recebeu esse recurso. A dívida calculada de lá para cá é em torno de 135 bilhões, segundo os cálculos que o próprio doutor Onoff nos passou no governo passado, de dívida, portanto, da união com o Estado. E também, leia-se, foi o que se isentou de pagamento de impostos, desonerou de pagamento de impostos as grandes empresas exportadoras de minério e de café. 135 bilhões. Isso de 1996 para cá. Significa que, evidentemente, o Estado de Minas Gerais se empobreceu. E aí, o que a Beatriz e o Ronov colocaram é óbvio. O problema não é de cortes, o problema não é estabelecer um programa de choque de gestão e dizer que isso vai diminuir o déficit de tal maneira que Minas Gerais vai colocar as contas em dia. Não há mais cortes a serem feitos nesse sentido. Não adianta o governador cortar os jetons das suas secretárias, como ele prometeu, que não vai resolver os problemas. É uma bela de uma demagogia, mas não resolve os problemas. O problema é que deixou de se arrecadar 135 bilhões de reais. Ora, vai cortar aonde agora? Então o governador fala: vou cortar mais. Então ele vai fechar escolas de tempo integral. Mas aí já é um prejuízo enorme, porque a escola de tempo integral é exatamente para aquelas crianças que mais necessitam de estar na escola o dia inteiro. Onde mais ele pode cortar? Na saúde. Sabe, foi secretário da saúde. Se cortar mais na saúde, é melhor fechar o estado de Minas Gerais, porque as pessoas não terão atendimento nos hospitais, nos centros, centros de saúde. Já é uma gravidade enorme, tanto que é o, o ponto mais sentido da população brasileira hoje, onde falta, onde ela sente mais falta, onde ela mais reclama é a saúde. Em segundo lugar voltou a ser a educação. Por causa dos cortes. E o terceiro, segurança pública. Se você vai cortar nesses três, o Onof colocou bem, isso é 90% do que é, arrecada, é do, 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 gasto, do gasto do custeio do Estado, do investimento do Estado, 90% são nesses três setores. Então não há mais como fazer cortes. Essa, essa demagogia, que se chamam de nova, de novo. Não resolve os problemas. Então, você tem que ter uma base tributária que seja justa. E não é justo que todo mundo, qualquer botiquim de esquina, pague ICMS e uma vale não pague ICMS. Isso é um verdadeiro absurdo. Então, essa lei Candia ela se teve alguma, é, alguma validade no passado, que eu duvido que era para incentivar a exportação, hoje, evidentemente, isso não faz parte. É de um programa que você possa dizer, um programa estratégico de desenvolvimento do país ou de desenvolvimento de Minas Gerais. Então, Minas, a partir disso, virou um Estado exportador, facilitou a exportação. Então, a Vale, privatizada, passou a exportar matéria-prima em preço barato, para o Japão, para a China, para os Estados Unidos, para a Europa, e foi furando buraco em Minas Gerais, fazendo é, barragens. Ultra conservadoras e ultrapassadas, que são do século passado, literalmente, modelos dessas, de barragens montante. A CPI agora que está investigando isso, o Sávio e a Bia fazem parte, e eu sou o relator da CPI no Congresso Nacional, da Câmara Federal. Então, o que nós vimos? É que eram estruturas completamente antigas, onde eles fazem um volume enorme de exportação, vão enchendo de rejeito essas barragens. Não cuidam delas elas ficam na cabeça das pessoas. E, e foi-se aí o minério, nos bons tempos do minério. A Vale lucrava em torno de 20 bilhões ao ano e, repito, não passava o ICMS. Quer coisa melhor do que isso? Quer privataria mais, né, vamos dizer assim, prejudicial ao Estado do que essa? Então, isso foi o procedimento. E com isso, Minas Gerais foi se transformando num Estado muito grande, o segundo Estado mais populoso, mas com arrecadação muito menor. Do que aquilo que o Estado produz. Então, esse é o problema da base arrecadatória. Eu quis fazer essa introdução para dizer que essas mineradoras, mas também o, o, o agronegócio, viu? o café também, alguns falam, ah, justifica, porque senão o preço do café não é satisfatório para a exportação. Tenho minhas dúvidas, não acredito muito nisso. Acho que eles também deviam fazer. A sua contribuição com o Brasil de crise, que eles chamam, né? porque para pagar, para fazer a reforma da Previdência, eles vão no microfone, os que defendem essas empresas, e enche a boca. O trabalhador tem que fazer o seu sacrifício, é hora de todos fazer o sacrifício, mas na é que você fala, então paga a lei Candi, aí vai o pessoal do agronegócio, de jeito nenhum, nós temos que ocupar mais espaço, nós vamos cortar um pouco de árvore na Amazônia, botar fogo em outras, nós precisamos produzir. E para exportar? E não paga o ICMS. Então, esse setor também não paga. Se nós terminássemos com a Lei Candir, tem que fazer o cálculo do que nós teríamos, por exemplo, em Minas Gerais, anualmente, de arrecadação do ICMS. Mas o cálculo que a gente faz é em torno de 6 a 7 bilhões, é isso, sabe? Que Se fosse 7%. Se fosse 7%, que pode ser 15% que seria o, o mais salutar. Mas se você teria um, uma arrecadação em Minas Gerais. Em, de 7 bilhões a mais, que é mais ou menos o déficit que diz o governo que está tendo anualmente. Então, só com a, com a lei Candir. Então, isso passa a ser uma questão crucial. Se você resolve esta questão da lei Candir, daqui para frente você coloca para o Estado uma capacidade de arrecadação condizente com o tamanho do Estado. Só com essa questão da lei Candir, do ponto de vista então, das exportações. O lobby é enorme, né? imagina. Se você fala em 7 bilhões dessa questão, imagina o que que o lobby não ganha disso. Você fala isso na Câmara Federal, os representantes da bancada ruralista dão um pulo desse tamanho. Opa, querendo cobrar ICMS de, de, do agronegócio? De jeito nenhum. Nós é que somos os grandes produtores, nós é que somos a riqueza do Brasil, e vai daí para fora. Então, é aquela bancada ruralista enorme que, agora, aliada ao governo Bolsonaro, ficou algo impressionante. Então, sempre foi forte, agora, com o aval do presidente, que estimula até incêndio na Amazônia, você imagina como é que essa bancada está poderosa na Câmara Federal. Então, esse é um primeiro problema. O lobby. O lobby das mineradoras anda mais clandestino, porque depois de dois crimes que eles fizeram em Minas, eles estão sem jeito de botar a cara para dizer que tem o lobby lá dentro, porque se são vistos lá, pode pegar muito mal por uma empresa que cometeu dois crimes, Mariana e Brumadinho, e lá fazer lobby. Mas, para vocês terem uma ideia, dos projetos de lei que nós conseguimos aprovar da comissão externa de Brumadinho, um nós não conseguimos, que aumentava um pouquinho o royalty. Esse não teve jeito. Esse não teve jeito. Teve uma gritaria, principalmente dos deputados do Partido Novo. Que isso? Vai taxar os empresários, que absurdo, isso é improdutivo, e, e veio com aquele discurso liberal. E nós não conseguimos provar um aumento de, de royalty, né, de, de, que é ser né, do minério. Bem, para vocês terem uma ideia, então esse é um primeiro problema, o problema do lobby. O lobby desse só é vencido se nós tivermos também mobilização social, se as pessoas compreenderem. Então, esse debate aqui, Beatriz, ele é fundamental para a gente colocar o dedo na ferida. É o lobby tanto do setor do agronegócio quanto das mineradoras. O lobby é forte, ele tem que ser vencido para você terminar com a lei Candir. É possível vencê-lo agora? Sim, eu vou chegar nesse ponto. Segundo, o governo federal. O governo federal é também do mesmo estilo liberal do governo aqui. Então, é o Bolsonaro mãos de tesoura. É só corte também. E já anunciou um corte maior, já que o tema aqui é vinculado à educação, para a educação no ano que vem que já este ano não está dando conta de sustentação com o recurso que tem, com os cortes que eles chamam de contingenciamento que foi feito, de terminar as universidades até dezembro. A Universidade Federal do Pará, do sul e sudeste do Pará, sudoeste, e sudeste do Pará, ontem anunciou que está fechando as portas, porque só tem dinheiro até agora, o mês de setembro, e cortou quase todos os serviços que a universidade presta. Como ela não vai ter dinheiro do Futurice, que é uma espécie de é, empresas que eles querem transformar as universidades, para elas se transformarem em empresa e arrumar dinheiro, lá no sul e sudeste do Pará é difícil que você consiga alguma empresa que vai financiar uma universidade. Então ela está fechando. Isso vai ser o futuro das universidades. Ano que vem, Bia, mais corte, viu? Tem mais corte no setor das universidades mais corte no setor da educação. Então é um governo que promove estes cortes é o, o Paulo Guedes e o Bolsonaro mãos de tesoura fazendo tudo quanto é corte que existe então o governo federal ele aponta também neste aspecto e não de fazer uma discussão séria do que seria uma reforma tributária que o Brasil desse conta de distribuir renda distribuir aos estados que é um pouco do que o, o também o, o nosso é, Onofre já colocou a reforma tributária que está lá. Nós apresentamos das oposições uma alternativa a ela que parte exatamente dessa questão do fim da lei Candir, também de fazer taxação dos dividendos e lucros das grandes empresas. Essa proposta ela aparece com uma proposta alternativa, mas a proposta que tem lá de reforma tributária é extremamente conservadora e não pode ser chamada de reforma tributária. Na prática, ela quer juntar impostos e fazer uma certa divisão que os estados também não sairiam ganhando. Então não existe lá uma proposta real de reforma tributária. O que existe é uma unificação de impostos, que eles chamam de impostos únicos, onde fica uma pressão dos empresários para diminuir a carga tributária. Mas é quais empresários vão diminuir qual carga tributária. Se você falar do capital produtivo, você poderia ter algum pensamento em relação a isso que incentivasse o desenvolvimento do capitalismo produtivo, mas não é isso. Então, a diminuição genérica da carga tributária, mas você também não discute o que será do capital financeiro, dos banqueiros, isso não está em debate. Nós estamos apresentando uma alternativa, uma proposta de alternativa à reforma tributária. Que é um assunto interessante que a gente pode vir discutir aqui depois com mais calma. Então, o segundo problema, o primeiro é o logro o problema, o segundo é o governo federal, que não tem essa visão também, não é parceiro na questão do fim da Lei Candir. O ONOF esteve com a gente no STF e viu isso. A Advocacia Geral da União, né é, Fez tudo para poder remeter o que eles têm que devolver do recurso para o ano que vem. E o ministro Gilmar Mendes marcou até dezembro, adiando de novo algo que já estava decidido sobre o retorno daquilo que a União deve. Então nós ficamos para dezembro, uma nova rodada. Nós temos pressionado para isso. Até o governador, para fazer justiça, esteve lá. Mas quem esteve com o governador lá, sabe, esteve lá. Foi a bancada de oposição. Né? A bancada da situação do governo de Minas não foi lá. Até estranhei. Do Partido Novo não tinha ninguém lá. Claro, né? Partido Novo não é a favor de terminar com a Lei Candir, porque defende os empresários, tem que defender as mineradoras. Então, por estranho que pareça, o governador foi, eu acho que tá, eu acho que senti ele, não sei se é o jeito dele, sabe? eu senti ele meio assim fora do, do ambiente, né, do habitat, porque estava a oposição toda querendo trazer para Minas Gerais recurso dos empresários, eu senti que não era o habitat natural dele. Não quis falar. Então, não senti vontade do governador, não, para dizer a verdade. Não sei se foi o mesmo sentimento do ONOF e do Sábio. Eu senti que ele não estava à vontade lá, não. É, e o terceiro problema é exatamente esse que eu adentro, é o governo do Estado. Ora, numa situação dessa, não adianta o governo propor agora outro choque de gestão sob o nome de ajuste fiscal, que é outro choque de gestão. Diz que é a Renata Vilena, que está aí até hoje, então é o choque de gestão de quarta geração que ela não conseguiu fazer. Nós tivemos em Minas três choques de gestão no governo Tucano. Era o de primeira geração, o de segunda geração e depois anunciaram o choque de gestão de terceira geração. Cortar o direito dos trabalhadores, botar o subsídio para os professores, tirar, cortar, botar o serviço público desmontando, foi isso o trabalho do choque de gestão. E depois iam fazer o de quarta geração, que parece que é agora é esse que vem com o nome de ajuste fiscal, mas é o velho choque de gestão de quarta geração que a Renata Vilena já tinha prometido aí, em nome dos governos tucano, que parece que estão de volta. Então, esse é o outro problema. É né? porque o governo também aqui opera nesse mesmo aspecto, que é diminuir o Estado, a função dele com a educação, com a saúde, com a segurança, propor cortes e não fazer a edição que nós estamos fazendo da Lei Candir, que possa aumentar a arrecadação e colocar o Estado de gerais capaz de resolver os problemas do povo. Então, esses três aspectos aí são os problemas que nós temos visto. O problema do lobby, o problema do governo federal, o problema do governo do Estado. Portanto, nós temos que trabalhar na contramão do que está sendo construído no Brasil em termos de modelo. De não desenvolvimento e um modelo que hoje é completamente subordinado aos interesses do capital financeiro internacional. Mas nadar contra essa correnteza não é fácil. Nós temos uma certa esperança, que é a reforma tributária. Nela, nós estamos colocando a emenda, viu, Onof, da Lei Candir, em, em diversas aspectos. uma apenas para o setor minerário para ver se pelo menos uma parte a gente ganha, que virou uma espécie de geni também, depois dos crimes. A outra, que é mais completa, que eu acho que é o mais correto, que inclui também o agronegócio, que não haveria de ser isentado desse procedimento. Isso está como emenda na reforma tributária e pode ser um alento para Minas Gerais. Precisa, portanto, de uma pressão, de forçar o governo do Estado. Seria um ganho que nós podemos ter na reforma tributária. Vamos trabalhar... Em relação a isso, é uma boa oportunidade. O segundo, que é o um movimento que vem sendo feito, que ganhou também o governo do Pará. Aliás, o governador do Pará deu um show aquele dia, né? exigiu mesmo. Eu gostei, Foi que o governador desse não é do PT, não é pelo menos ele foi lá cobrar dinheiro para o Pará, né? das, das mineradoras, dizendo que precisava do dinheiro, o Pará não tinha condições de fazer mais corte. Ele falou, claro, isso lá e solicitou que a Lei Candide tivesse recurso de volta e o fim da Lei Candide. Há um sentimento, sim, favorável a isso. Nós podemos ter essa vitória lá. Então, eu vim trazer para vocês, mais ou menos, essa visão que nós estamos tendo dentro da Câmara Federal. A bancada mineira de deputados federais, nós também estamos reunindo em torno disso. Tem diferenças de, de visão sobre isso, de enfoque? Mas há um sentimento majoritário favorável a terminar com a Lei Candir. Existe esse sentimento, mesmo em setores, vamos chamar assim, da direita dentro da bancada, de tamanha necessidade do Estado. Então, vamos forçar isso. Eu acho que a pressão que a Assembleia Legislativa faz é importante. A posição do presidente da Assembleia, do Agostinho Patruz, da mesa da Assembleia e do conjunto da Assembleia que tem pressionado por isso também nos é favorável. Então eu trago aqui também uma palavra de esperança. Eu acho que é possível trabalhar pelo fim da lei Candir agora, aproveitando a decisão da reforma tributária e ao mesmo tempo de uma cobrança maior do governo federal daquilo que ele está nos devendo. É claro, termino aqui então dizendo, Beatriz, que conseguindo isso, nós temos que vincular isso também ao que será feito em Minas, é uma boa decisão que evidentemente é o que a Assembleia Legislativa tem feito. Trabalhar essas questões orçamentárias com aquilo que deve ser prioridade no Estado. E eu tenho certeza que a Comissão de Educação vai estar à frente desse processo para que, obtendo vitória nacional, aqui em Minas, se garanta para a educação uma boa parcela desse recurso da Leicandia. Muito obrigado e parabéns aí pela audiência. Obrigada, Rogério. Vou passar para as considerações do deputado Betão. Obrigado, Bia. Eu vou ser breve mesmo, porque eu também tenho que me retirar para retornar a juiz de fora, Rogério. Mas eu queria aproveitar você aqui ainda, é, que o doutor Noffre tocou numa questão aqui dos rentistas. Né? É, como que a União ela usa boa parte dos recursos para pagar os rentistas, que é um pessoal saco sem fundo. Fred, técnico do GES, acho que trabalha com você, sempre citava né, na, nos congressos da CUT: aqui no Brasil são 78 mil famílias, né, cerca de 300 mil pessoas que aplicam dinheiro na, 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 no tesouro e não, não pagam imposto. Né. E, de certa forma, são esses caras também, essa, esses agrupamentos, essas, esses bancos que compraram a Vale, Rogério. Né, né, tivemos participando, inclusive, lá no, no Rio de Janeiro, dos da, protestos, na época, contra a privatização da, da Vale do Rio Doce, e que veio com esse processo da, da, da Lei Candir. E o Rogério tem levantado uma discussão no Congresso Nacional, e eu aqui também na Assembleia, que não é uma discussão fácil, mas que é sobre a questão da reestatização da Vale, fazer a campanha pela reestatização da Vale, Bia. Porque nós não vamos resolver o problema das barragens aqui tendo a Vale ter que continuar remetendo lucros para esses acionistas, os rentistas. E construindo barragens desse tipo, ou sequer ajudando a reforçar as barragens que estão é, a ponto de, de implodir ainda. Né? Segundo os relatos, mais de 40 barragens aqui em Minas Gerais, das centenas que existem, é, na, na mesma situação de Brumadinho ou de Mariana. Então, acho que a gente precisava, Rogério, aprofundar essa. Essa discussão, né, porque a, a, a política do governo aqui é a mesma né, que estão fazendo. Os companheiros da CEMIG estão trabalhando aí nessa questão. Né, quer privatizar uma empresa que só no primeiro trimestre deu mais de 2 bilhões de lucro, né, quer mandar um, um, uma, uma emenda para cá, constitucional, para que não haja a, a, o referendo em caso de, de processo de privatização. Né, facilitar e tá e se fala na questão de um bilhão de reais foi feito com a Vale né. então não, nós, é uma discussão não está ligada somente à Comissão de Educação mas é com muito prazer que a gente tem feito né, procurando fazer essas discussões aqui na Comissão de Educação também né, porque interessa né, os serviços que o Estado precisa prestar é, principalmente na área de Educação Necessita da arrecadação. Né? A Lei Candir, o fim da Lei Candir, fazer esse encontro de contas né? e lutar contra essas políticas aí que vêm sendo é, desenvolvidas. Então, antes do Rogério sair, eu só queria deixar essa, essa necessidade, Rogério, da gente fazer essa, esse reforço na discussão sobre a questão da Vale. É isso, Bia. Obrigado. Obrigada, Betão. Vamos ouvir as considerações agora do Sávio. Obrigado. Obrigado, deputada Beatriz. Queria cumprimentar aqui todos os deputados, o deputado federal Rogério Correia, o, o deputado Betão, muito especialmente o nosso convidado mais ilustre aqui, o doutor Onofre, que nos brindou com a exposição, com o brilhantismo que é tão peculiar em todas as vezes que a gente o escuta falar. Mas eu quero remontar aqui a, ao governo Fernando Henrique Cardoso para a gente ver que tudo tem um elo entre si. É, o Betão mencionou o juiz de fora e lembra que o Fernando Henrique, de uma certa forma, é um afilhado político do Itamar, que a posteriori virou seu desafeto. O que aconteceu com essa virada de postura entre duas lideranças políticas? Foi justamente, principalmente no segundo governo, Fernando Henrique, quando o, o governo federal resolveu. Lembra do no acordo com a FMI e com o rentismo internacional, colocou em prática, internamente no país, uma política que afrontava a visão do presidente Tamar Franco, muito mais associada a um nacional desenvolvimentismo. O que, é que ele basicamente tocou simultaneamente no governo Fernando Henrique? Vamos tentar lembrar. Primeiro, para fazer o acordo com a FMI, há que se lembrar que o Brasil é um país. É, federado. Não adianta ele fazer o acordo sem assegurar que os entes federados também estavam na mesma linha assegurada junto com a FMI. Então, ele fez o quê? Primeiro, chamou todos os estados e falou: olha, da agora em diante vocês não vão poder mais é, ter política de endividamento, de, de endividamento, vocês não vão ter mais bancos não vão poder atuar no mercado financeiro. Eu vou comprar toda a dívida dos, de todos os estados. e Os estados vão dever só a mim. Né? Aí Minas fez uma negociação horrível, né? junto com isso ele lançou o Proer, que era um, um recurso que poderia ser usado sem limite nos bancos. Aqui em Minas Gerais, por exemplo, é, o governo federal injetou cerca de um bilhão e duzentos milhões naquela época nos bancos mineiros que depois foram privatizados por 300 milhões. Então, está, o, governo, o governo põe 1 bilhão e duzentos depois arrecada 300 milhões de reais. Bom, aí vem junto com isso a lei candir porque era necessário fazer, fazer saldo de exportação. Para fazer os pagamentos aos contratos que foram feitos com o FMI. Né? Junto com isso, veio a Lei de Responsabilidade Fiscal. Vocês lembram disso? A Lei de Responsabilidade Fiscal ela significa o quê? Ela significa que o um pagamento da dívida, o atendimento ao rentismo, passa a ser elevado à condição de prioridade das prioridades, uma espécie de bezerro de ouro da administração pública. Ou seja, se for necessário fechar escolas para garantir o pagamento da dívida, que se fechem as escolas. Se for necessário fechar o hospital, fecha o hospital. Se for necessário acabar com a segurança, faz qualquer coisa, mas a garantia, a prioridade, número um, é o pagamento do serviço da dívida. Não é outra coisa. Nós nunca imaginamos aqui no país fazer, por exemplo, uma lei de responsabilidade social, que assegurasse escola aberta, que assegurasse hospital. Não, não. Responsabilidade fiscal. O bom gestor, o gestor responsável, o que cumpre a legislação, é aquele que se dispõe a fazer qualquer coisa, tudo e absolutamente tudo, para assegurar o pagamento da dívida. Junto com isso, vem ah, mencionado pelo doutor Onofre, que as é a de receitas da União, ou seja, começou a famigerada DRU. A se retirar recursos dos outros entes federados para concentrar na União para que ela pudesse fazer essa política externa. Começou a aumentar a arrecadação pela via das contribuições que não eram repartidas com os outros entes federados, federados e o um programa agressivo de privatizações, contra a qual se insurge o então já eleito governador Itamar Franco. Que, inclusive, com uma ação muito vigorosa, impediu, por exemplo, a privatização de furnas. Bom, então, nós, nós vemos o cenário, o contexto em que surgiu a tal da Lei Candir. Foi nesse momento, em que o país estava tomando essas atitudes, que foi aprovada, em 1996, a Lei Candir, que desonerou as exportações de produtos primários e semi-elaborados. Há que se lembrar que a Constituição de 88 ela desonerava as exportações de produtos industrializados. Qual que era a lógica da Constituição de 88? A lógica era favorecer a industrialização no país para que os produtos industrializados aqui, que gerassem riqueza aqui, que gerassem empregos aqui, pudessem ser exportar, mais facilmente exportados com isenção tributária. O que a lei Candir fez foi estender isso aos produtos primários e semi-elaborados. Bom, isso tem as consequências que hoje a gente sabe, o que aconteceu em Minas, etc. Mas é, a, gente, a gente lembra, por exemplo, que há cerca de um século atrás, ou então, o então governador Arthur Bernardes cunhou a célebre frase que minério só dá uma safra. E olha que naquela época... O minério a que ele se referia era um minério muito mais rico do que os que existem hoje, então não era necessária a etapa da concentração de minérios, portanto, não havia a necessidade de barragens, ficavam os buracos apenas os buracos. Agora, além dos buracos, já que não tem tributos, ficam a lama, a, o drama das pessoas, as mortes, o choro né, e a, a e resignação da população. Sem que Minas receba absolutamente nada nesse momento. Vocês devem lembrar que, nesse contexto da virada em Minas do governo Itamar, ele começou a articular um movimento de governadores para se contrapor à política do governo federal, do governo Fernando Henrique Cardoso. Havia, não sei se oito ou nove governadores ditos de oposição naquela época, é, e era, por exemplo, secretária de. de Minas de Energia, do então governador Olívio Dutra, a, que futuramente foi a presidenta Dilma Rousseff, foi quando eu, eu a conheci, inclusive, eu como secretário do governo Itamar. Bom, então, é, o que, que aconteceu que aquele movimento foi, foi cindido? Foi justamente uma ação do governador do Rio, Antônio Garotinho, que negociou com o governo central, com o governo Fernando Henrique uma antecipação de royalties de petróleo para o Rio de Janeiro que não estavam nem regulamentados da ordem, aquela época, de dois bilhões de reais foi o que favoreceu a, a administração do então governador Antônio Garotinho. Com isso ele cindiu esse movimento, fez com que ele é, fracassasse e o governador Itamar durante muito tempo praticamente ficou sozinho nesse embate. Com a política do governo federal. Bom, aí, é, para Minas Gerais, para o país de uma maneira geral, foi trágica a, a edição da Lei Candia. Para a gente ter uma ideia, a, a partir do momento que fica mais barato você comprar ou um industrializar, por exemplo, você comprar aço da China é mais barato do que, aos em Minas, comprar o minério e fazer aço em Minas, com o minério de Minas. Por quê? porque para a China o minério vai ser imposto, e o minério de Minas, para os de Minas, vai com imposto. Isso faz uma enorme diferença. Então, isso vem promovendo uma grave desindustrialização do país, ao ponto de, hoje em dia, apenas cerca de 10% do PIB brasileiro advir do setor industrial. Ou seja, para que se tenha uma ideia, nós regredimos à era pré-Vargas. Antes do presidente Getúlio Vargas, é que o Brasil tinha tão pouca participação do setor industrial na constituição do PIB nacional. Dentro dessa visão internacional do, do mercado, do rentismo, da especialização dos países. E na cabeça dessa gente. Né? A especialização que eles querem que caiba ao Brasil é de ser um produtor, um fornecedor de commodities, dentro de uma lógica de uma espécie de um neocolonialismo. Né? Não é, a nosso juízo, a visão que interessa aos brasileiros. E isso se fez, se fez um, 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 um dano tão grande ao país, a Minas fez ainda mais. Por quê? É, mencionei aqui o o Então, governador Atubernaes, que a célebre frase, minério, só dá uma safra, desde o início do século passado, que Minas se preocupa com a questão da exaustão dos recursos minerários e o, o, o Estado começou a trabalhar uma política de agregar valor às suas commodities, particularmente em relação ao minério. Bom, com isso, Minas Gerais fez política. Que para favorecer a implantação de, primeiro, de altos fornos, para que a gente pudesse produzir ferro gusa, que é um primeiro passo para agregar valor ao minério de ferro, depois as aciarias, a cesita, os iminas, Minas, sominas. As Sominas nasceu na Assembleia Legislativa, na recém-criada Comissão de Minas e Energia, quando o pessoal entendia né, a necessidade de ter uma siderurgia no Vale do Paraupeba. foi dado o um nome provisório Aqui de SIDEPA, Siderúrgica do Vale do Paraupeba, que depois acabou se consolidando com aço Minas. Hoje, claro, privatizada. Né? Houve um grande estímulo para que se implantassem em Juiz de Fora a siderúrgica Mendes Júnior. Né? E aí Minas começou a crescer e ser um importante player na produção de aço. Mais tarde, já, já no governo Rondon Pacheco, Minas Gerais, com o enorme esforço do povo de Minas, entrou de sócia para trazer a primeira indústria automobilística, a Fiat, para Minas Gerais. Trouxemos a Fiat, logo depois, pouco tempo depois, a Mercedes e Juiz de Fora, a Iveco aqui em Sete Lagoas, a FMB aqui em Betim, a fábrica de motores, dentro dessa lógica de agregar valor. Vale lembrar que a nossa famosa rodovia do aço chama rodovia do aço, não chama rodovia do minério. Ou seja, a ideia não era que Minas exportasse minério, mas que exportasse aço, né? Bom, então eu falo que maior do que o prejuízo de 135 ou 150 bilhões de reais, o que a Lei Candir fez a Minas foi ferir de morte um projeto de desenvolvimento do Estado que o Estado punha em curso há quase 50 anos jugou para a lata do lixo tudo que gerações de mineiros trabalharam para construir no sentido de agregar valor nas nossas riquezas. Né? E a gente é, não vê, uma, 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 às vezes, uma sensibilidade do governo central em relação a esse a, a esse verdadeiro crime que se cometeu, não só contra o país, mas muito fundamentalmente contra Minas Gerais. Né? E a gente ouve. Aquela, aquela, é, é, bom, aquele lugar comum, todo mundo fala que ah, não se exportam tributos, o que não é verdade. Né? A gente sabe que a Austrália tem tributo a exportações, a Índia, a China, e nós não podemos ficar nessa, nessa história. Bom, só para fazer um paralelo, vocês imaginam o seguinte: a Constituição Federal fala que o mar territorial pertence à União. Pois bem, na repartição dos royalties de petróleo, criaram um conceito esquisito de estados e municípios produtores. Isso fez com que, por exemplo, fossem criados o estado do Rio, eu dou um exemplo aqui, o município de Campos, que é um verdadeiro sultanato de petróleo. Não há o que fazer com o dinheiro, de tanto dinheiro que existe. O Rio de Janeiro, o estado do Rio de Janeiro, recebeu, o ano passado, 13,3 bilhões de reais em roda de petróleo. Para fazer um paralelo, Minas recebeu 250 milhões em referência ao Cefem de todo o minério do estado de Minas Gerais. Ou seja, o Rio de Janeiro recebe 50 vezes mais recursos de royalties de petróleo, petróleo extraído sem qualquer impacto ambiental no mar territorial do que Minas recebe de todo esse drama que a gente vive no convívio com a mineração. Os buracos, a lama, a morte, o drama, as lágrimas. E isso sem que haja uma mobilização real da, das forças políticas de Minas Gerais para reverter essa situação. E agora a gente já vê essa situação sendo sinalizada de novo. Está sendo discutido no Senado a repartição da seção onerosa do petróleo. E já aprovaram no Senado, deputada Beatriz, um extra para o Rio. De 2 bilhões e meio. A repartição vai seguir o mesmo critério da repartição de royalties, onde o Rio vai ser novamente aquinhoado com a maior parte, mas além dessa maior parte, mais dois bilhões e meio que vão tirar da reserva para passar para o Rio de Janeiro. E em Minas Gerais, a gente não vê. Cadê os nossos senadores? O que estão fazendo lá? Como é que a gente vai permitir. Conversei aqui com o deputado Rogério Correia, que mostrou a esperança de alterar isso. Imagino que a bancada de Minas possa se unir para que não, não permitir que Minas seja lesada mais uma vez nessa repartição da seção onerosa do petróleo. É, mas a gente fica começa a desanimar. Na hora que a gente vê, por exemplo, os investimentos federais que são feitos hoje pelo país afora. A gente pega a Bahia, onde está sendo construído o, o, o Rodoanel de Salvador, onde está tendo. É, o, o metrô avança, né? e em Minas Gerais a gente não tem investimento. O plano de investimento ferroviário do governo federal praticamente ignora a existência de Minas Gerais. A renovação das concessões de ferrovias estavam levando. Os investimentos da Vale, de uma malha que está dentro de Minas Gerais, para serem feitos em Goiás e em Mato Grosso, sem que o Estado reivindique de uma forma mais articulada que essa renovação seja condicionada a que investimentos sejam feitos para o Estado de Minas, para atender às necessidades do povo de Minas, né? inclusive do escoamento de produção. E só para ter terminar, sobre a questão das privatizações. Né? É, foi no governo Itamar. Se eu não me engano, na época eu era líder de governo, que nós colocamos na, na constituição um dispositivo que depois foi copiado em vários estados, condicionando a privatização de algumas é, empresas consideradas estratégicas à, à aprovação de um, em um referendo, dentro da lógica de que o, o eventual governante ele não é o dono da a Semic, por exemplo, que é a maior empresa que o povo de Minas construiu na sua história, sob a liderança de Juscelino Kubitschek, né? o dono é o povo de Minas. Então, se alguém acha que deve vender, vamos perguntar ao dono. Se o dono falar que deve vender, eu, eu não tenho nada contra. Eu vou me opor ao dono, mas vamos perguntar ao dono se ele quer vender ou se ele não quer vender. Né? E só para fazer a conta que o deputado Rogério mencionou, Minas Gerais hoje... Exporta aproximadamente 25 bilhões de dólares. Desses 25 bilhões de dólares, sempre em números redondos, 90% são de produtos primários ou semi-elaborados. Se a gente pensar numa alíquota de imposto de exportação da ordem de 7%, 7% sobre 90%, 6,3% de 25 bilhões de reais, nós estamos falando aí de 1 bilhão e meio, 1 bilhão e 600 é, milhões de dólares por ano. Ou seja, nós estamos falando de 6,5 a 7 bilhões de, de reais por ano. Ou seja, uma semiga e meia por ano, só de imposto de exportação, numa alíquota de 7%, de uma líquida média de 7%. Então, é claramente, existem alternativas para que a gente promova o ajuste fiscal. De uma forma mais compromissada com o povo e com o desenvolvimento que o Estado precisa ter. Né? Nós não podemos ser condenados a ser eternamente exportadores de commodities. Não é possível que a Alemanha, que não produz um grama de café, seja o país que mais arrecada com café, industrializando o café que sai de Minas Gerais. E agora, se, inclusive, os importadores ameaçam se alguém quer industrializar, fazer cápsula de café. Em Minas Gerais, eles, os importadores fazem assim, não se fizer mais do que tanto a gente não compra. Até isso. Então se a gente é, estabelecer uma condição que a exportação seja tributada e que passe a ser economicamente é, atrativa, a industrialização dos nossos produtos internamente nós começaremos a ter um, pro, um projeto de desenvolvimento que atenda é, os interesses do povo de Minas. É nesse contexto que eu queria situar a, a edição da Lei Candir, né, dentro do cenário que foi construído a posteriori da, da, da Constituição de 88, que foi um momento de descentralização. Né. Depois, com o governo Fernando Henrique, com todos esses dispositivos, são contrariadas a, a gênese e a inspiração. Que presidiu a Constituição de 88, que era justamente a descentralização, e, de novo, houve um momento de centralização né, de poderes e, sobretudo, de recursos na União para fazer o que ela está fazendo. E ainda a gente vê alguns tecnocratas na União que se sentem no direito de passar pito nos governadores, achando que têm esse direito. Você não, vocês não, vocês não cortou tudo que tinha que cortar, tem que cortar mais. Quando que Minas Gerais. Só para vocês terem uma ideia, a evolução fiscal. Da União, que tem Banco Central, que pode é, emitir título de dívida, que tem, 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 tem é, política de monetária, o Estado subnacional não tem nada disso, mas a evolução fiscal da União, com tudo isso, é pior do que a de Minas, por exemplo, que a gente não tem nenhum desses instrumentos, mas eles se sentem. Né? É, como se fosse a União, chefe dos Estados, e os seus tecnocratas, chefes do povo e dos governantes dos, da, da, dos Estados. É isso que a gente precisa reverter, eu acho que o mais brevemente possível, e eu tenho insistido que as forças políticas de Minas deveriam se unir todas em torno desses verdadeiros interesses de Minas Gerais que há muito tempo estão sendo esquecidos. Essa nova repartição da sessão na de Petróleo, eu vejo reeditar tantas vezes o que a gente já assistiu, tantas vezes aí para trás, e sempre em prejuízo de Minas Gerais. É isso que a gente já não aguenta mais. Muito obrigado. Obrigada, deputado. Deputado Betão. É, deputado Rogério Corrêa, ele se foi, mas ele deixou aqui para a gente né, que ele conseguiu as né, 172 assinaturas... Já se encontra em tramitação no Congresso Nacional, o PDL 522, que trata do plebiscito da restatização da Vale do Rio Doce. Então, está em tramitação no Congresso Nacional. Está muito bom o debate aqui, sabe, doutor Onofre, realmente eu não posso continuar, mas vou acabar assistindo, né? fica na, na, na TV Assembleia. Né? Em, Repetindo. Obrigado, gente. Um abraço para vocês. Obrigada, Betão. Bom, boa viagem, boas atividades parlamentares. Nós vamos ouvir agora a Sandra, Sandra Silvestrini, que é do Sejusmig, sindicato que tem, desde o início, também pautado o, toda a discussão sobre a Lei Candílio. Então, agradeço muito, Sandra, a possibilidade de nós estarmos compartilhando é, essa mesa de discussão. Então, com você, a palavra. Boa tarde, é, a saudação, nem né? faço saudação à mesa, na pessoa da nossa deputada, excelentíssima senhora deputada Beatriz Cerqueira, de motivo de muito orgulho para o movimento sindical hoje estar né? nos representando também aqui dentro, sentada na mesa do lado de cá, nós já estivemos várias vezes sentadas do lado de lá. É, a companheira Denise... É, do CINDIUS, que representa os trabalhadores em educação e que, aliás, é ótima sucessora. De vez em quando, onde passa o carro do CINDIUS, da CUT, da imobilização, eu saio atrás já, porque a gente sabe que os trabalhadores em educação eles são cintos né, assim, que estão também nessa força, nessa luta. aí E a nossa solidariedade aos ao companheiro companheiros da CEMIG, através do Jefferson, do CINDIALET, que estava aí, mas teve que sair para a reunião né, com o deputado, é, e todos nossos companheiros também de luta e constante, né, que é o Eduardo do Sindicempe e todos os demais companheiros do movimento sindical. Bom, aí é como a, a, a audiência da comissão de educação e era para tratar dos impactos da lei Candir na educação, é, eu queria dizer nesse sentido que eu vou falar mais genericamente, mas para mim a educação é a mãe de todos os demais setores. De trabalhadores. Eu não estaria servidora do judiciário se não fosse a educação, né? Não estaria presidente, vice-presidente sindicato porque a gente tem que dizer o seguinte: a educação é a mãe de todos os demais segmentos. É, então, quando impacta, eu fico imaginando assim: a casa da nossa mãe, é o que está acontecendo agora, a nossa mãe está ali e nós todos estamos sofrendo as consequências que esse lar está sofrendo. Né? Então, a gente está enfrentando aí. É, já tentaram agora redução salarial, aí ainda bem que o Supremo afastou essa possibilidade. Toda hora nos pedem sacrifícios, como se fosse possível sacrificar mais os trabalhadores de um Estado que estão recebendo atrasado, parcelado e achatado os salários como se fosse possível, a gente tem aqui no Estado até essa situação da, da retirada dos, da segurança né, das escolas, os professores passando, né, os trabalhadores em educação passando por uma situação dessa, e aí nos pedem mais sacrifício, é, mas para um Estado que quem está nos sacrificando, pedindo adesão a regime de recuperação fiscal que vai impor mais sacrifícios ainda, nos deve muito mais do que o Estado tem a pagar, porque aí o Estado teria 87 bilhões, eu não tenho essa, esses números. Aí a gente falava em 135, lançamos uma campanha né, para falar de 135, agora a gente tem essa, essa novidade já dos a novidade de atualização, né, de já, já chega a 150, e aí vem nos pedir sacrifício, primeiro vai cobrar essa. Nós temos que receber essa dívida. Sacrifícios de servidor público do Estado de Minas Gerais, da sociedade mineira, não tem mais como, gente. A gente está vendo as pessoas morrerem e sofrendo de madrugada, impostos na saúde. Nosso é, IPseng, o deputado sabe, teve nessa luta com a gente aí do fundo de previdência dos servidores, já, já se apostaram é do nosso fundo de previdência, agora querem redução salarial, agora querem impor um regime de recuperação, querem impor um regime de recuperação fiscal. Que vai é, impor mais sacrifício. E aí, por exemplo, é, na educação e em todos os segmentos, porque impede uma, uma porção de coisas, mas eu vou destacar aqui o impedimento da posse por concurso público. Nós estamos com o quadro salarial reduzido, muito, o quadro de pessoal bastante reduzido em todos os segmentos. Né? É, os trabalhadores atuais, então, em virtude desse acúmulo, é, e dessa cobrança eles é, estão adoecendo, quer dizer, o quadro que está aí está ficando doente. Não pode repouso aprovados em concurso, não tem condição de tomar posse. Foram aprovados. Lá no caso do judiciário nós temos um concurso de 2017 que já foi homologado, os servidores foram chamados para tomar posse e já estão aí em virtude das dificuldades financeiras do, do Estado, está suspenso por enquanto a posse dos aprovados. Então, como que a gente vai fazer mais sacrifício? Nós não podemos, nem né? não temos mais como fazer sacrifício. É... Nós já fizemos, e aí foi bem destacado aqui a Beatriz, a deputada Beatriz, né? tem acompanhado muito bem isso, é o sacrifício a... De Minas, ou de tudo, da população, da sociedade mineira e da brasileira, já foi para além do sacrifício financeiro, para além do sacrifício, foi para, para sacrifício dessa irresponsabilidade, dessa forma como a coisa tem acontecido, de vidas, que não tem preço, não há nada, nem a reposição dos 150 é, bilhões vai repor esse prejuízo que nós tivemos aí de 300 vidas. Né? É, então mas pelo menos a gente tem que estancar isso e estancar é revogar a lei Candir e cobrar o que nos é devido eu há é, regime de falar em outra outra questão qualquer antes de se solucionar isso é, é debochar é, desprezar a nossa inteligência, Debochar, é nos tratar com total desrespeito, é pedir qualquer outro novo sacrifício do Estado, de um Estado que tenha um crédito desse aí com uma união. E a gente está acompanhando tudo, Beatriz Serqueiro, deputados, doutora Onofre, a gente, nós participamos de todas as audiências públicas, nós estivemos na audiência pública de Brasília nós acompanhamos lá aquela ida ao, ao, ao Sejus Miguel do Ministério, lá com o ministro Gilmar Mendes. Porque a gente acha que isso é fundamental. Esse é, esse é um ponto fundamental. E então meu papel aqui hoje é convocar todos o funcionalismo público mineiro, através das suas lideranças, todos os sindicatos, porque nós representamos os trabalhadores de Minas Gerais, a abraçar. Essa campanha para dizer para o povo mineiro que às vezes não tem essa informação que a gente tem de participar que diretamente de uma audiência pública, para dizer para todo mundo que é a lei Candir. É retirar saúde, educação, segurança pública, é matar servidores, é, doentes né, na, na fila de, de, de médicos, é, é deixar nossos. Nossa, nossos jovens e crianças sem futuro porque se a educação está prejudicada o futuro dos nossos jovens está prejudicado então é só a gente fazer essa convocação o meu papel aqui hoje especificamente é fazer esse apelo não é das autoridades públicas não é jurídica essa discussão essa discussão passa obrigatoriamente a é dever nosso dos trabalhadores das lideranças sindicais é fazer essa discussão com a sociedade e mostrar o que, é que está acontecendo nós não podemos pagar e não devemos. Então, da nossa parte, eu acho que as olheiras falam por mim: da nossa parte, o sacrifício que a gente está disposto a fazer até o final, para não pagar essa dívida que não é nossa, nós vamos fazer. Essa luta, então, a gente vai abraçar e conclama: todos os trabalhadores, todos os servidores e as lideranças sindicais e as organizações também da sociedade civil, a gente seguir junto, porque aí a gente ganha força. Muito obrigada, Bia, pelo convite, e muito obrigada a todos. Sandra, muito obrigada. O, o propósito é esse mesmo. Eu admiro muito o trabalho que o Sérgio Smig faz antes de ser deputada, né? Então já éramos muito parceiros e somos muito parceiras de luta e de fato, é a nossa tarefa no movimento sindical, perceba que eu não saí de lá, né? A nossa tarefa é exatamente fazer essa disputa. Porque, senão, só ficará esse discurso raso, de corte é, e sem perspectiva. Né? O resgate histórico que o deputado Sávio Souza Cruz fez aqui conosco é assustador, né, sabe? Como não tivemos estadistas que nos defendessem. Né? É, eu, eu fico muito com essa percepção durante o governo do presidente Lula. Os Oito anos, o quanto nós tivemos de programas na educação, só vou falar da educação. Quantos programas? De infraestrutura, de formação de professores, de ampliação da educação infantil. Quantos nós tivemos? E como eles não chegaram aqui no Estado? E aí, quando terminaram esses oito anos, qual foi o balanço do que veio para o estado? Porque aí a gente compara com a infraestrutura de outros é, estados brasileiros e como é possível você chegar em Minas Gerais e ver escolas com infraestrutura tão precária do que é básico. Nós estamos falando de uma escola que funcionava num posto de gasolina. Nós estamos falando da escola que tem como quadra um pedaço de cimento. Nós estamos falando de escolas que improvisam a acessibilidade, diminuindo o refeitório, porque é o único lugar que esse aluno vai ter para ir. Mas, tem um, tem um tem um processo anterior né e esse processo é exatamente quando você não teve aqui em minas aqueles que fizessem a defesa dos interesses mineiros né então de fato é um debate muito importante para que nós o façamos não fica só o discurso do novo né? de que o problema é o estado é o que a gente o problema é o estado tira o estado que as pessoas se resolvem né? É, e não é verdade. Né? O Estado é fundamental na vida delas. Nós vamos ouvir agora o Diego Rossi, o Diego, que é assessor técnico do Diese, que vai trazer aqui a, o recorte né, e as contribuições sobre os impactos da compensação das perdas relativas à lei Candir na educação. É, boa tarde a todos. Eu queria agradecer à deputada Beatriz Serqueira pelo convite, ao deputado Sávio, Dr. Norfe, Sandra. A Denise que estão participando aqui aos deputados que já se, retirar, que já se retiraram a minha a minha linha de, de trabalho que eu vou fazer aqui né de, de exposição, é um pouquinho diferente do que o pessoal fez assim que eu já, já quando eu vi a lista de convidados eu já imaginei qual que seria um pouco o debate deles então eu vim trazer um pouquinho mais do da prática o que, que de fato representa em números quanto que a educação mineira não só estadual quanto municipal já perdeu nesses últimos anos só que um pouquinho antes disso, eu acho que a gente tem que fazer um passar rapidamente, explicar para o pessoal o que, que como, como que é o financiamento da educação, né? A gente sabe que no artigo 212 da Constituição garante que a União aplique no mínimo 18% de um conjunto de uma cesta de impostos. É... Ah tá, joia. Não, não, tá funcionando não mas é, então, E o que os estados e os municípios tenham que, tenham que investir no mínimo 25% do, desses impostos. O imposto da, da Lei Candir, ele é um desses impostos tá, que fazem. É, que é, um desses, é um desses impostos de, do conjunto que, que financia a educação. E não só a educação, quando a gente fala nesses 25%, a gente tem que lembrar que tem também uma outra fonte importante, que é o Fundeb, que tem a previsão de, de se encerrar até o final do ano que vem. Então tem um outro debate que a educação tem que continuar defendendo a permanência do Fundeb, também faz parte do, do Fundeb. Então, assim, o, as perdas passadas e as perdas futuras do, da lei Candir, ela, ela de fato ela vai prejudicar a educação. Então o que eu vim trazer assim, para vocês é isso. E como o Onof disse mais cedo e que já deve estar em 150 bilhões é, o, o recurso. O meu trabalho, assim como a gente não tem dado ainda, não tinha informação oficial, eu fiz tudo com base em cima do que já tem se divulgado, do que a Secretaria da Fazenda já publicou, já, já calculou, que foi nesses 135 bilhões. Mas com certeza é um valor superior na ordem dos 150 que o doutor Onof falou. O que, que isso representa? Vocês poderiam passar aí o alguns slides um pouco mais para frente fazendo um favor que acho que o pessoal vai ter uma dimensão que eu fiz uma distribuição do que foi dessa perda passada. não está dando não tá. então tá mas eu vou pode pode passando é no primeiro organograma que apareceu mas o que acontece a união tomando por base os 135 bilhões que deve ao Estado, esse recurso ele não vem todo para o governo do Estado. P pode passar mais, mais, uma, mais um? Aí. Esse recurso ele não vem todo para o governo de Minas. Ele é dividido, ele é repartido entre o governo do Estado e as prefeituras, sendo que 75% dele fica com o Estado e 25% distribuído entre as 853 entre as prefeituras. Então, ou seja, o Estado tem a receber desses 135 milhões 101 bilhões de reais. Tá, é esse valor que entraria no cofre do Estado. Só que tem que lembrar o seguinte: que como o, a lei, o, o recurso da Lei Candi, ele financia a educação e de acordo com o artigo 212, 25% desse recurso tem que vir para a educação. Então, ou seja, desses 101 bilhões, 25 bilhões entrariam para a educação pública e estadual, sendo que desses 25, 20 representam o Fundeb. Tá? E o governo do Estado teria para si 70, quase 76 bilhões para poder ter, para utilizar da forma como quiser. Os municípios também tiveram essa perda, que é uma perda. É, no caso, né, o recurso vindo, ele, ele recebe 33 bilhões, a educação pública municipal receberia 8,4 bilhões. Então, isso significa o quê? A lei Candir trouxe de prejuízo para a educação pública mineira, tanto estadual quanto municipal. 33 bilhões de investimentos que não foram feitos. São 33 bilhões. Se a gente somar os 25% que está lá escrito em MDE do Estado com os 8 bilhões que estão na parte dos municípios, são 33 bilhões que deixaram de ser investidos na educação pública mineira. E o que... Pois é, é um valor... 33 bilhões, só para você ter ideia, são quase três, quatro anos de orçamento da educação aqui em Minas. Entendeu? que já daria isso aí, como se fosse, se pegar só os 25 bilhões, seriam três anos que, a, se entrasse tudo de uma vez, claro, que a Secretaria de Educação poderia ficar despreocupada com, de, de, de orçamento, que só ir ali já garantiria dois, três anos de orçamento da educação. Então, assim, é um recurso que vai fazer a diferença gigantesca quando, quando entrar. Quando entrar. Mesmo, mesmo que parcelado, né, ele, ele vai fazer uma, uma grande diferença. Então, com relação a essa questão da, dessa dívida, a gente sabe do movimento que tem feito, é, que foi feito do governo do Estado, com a, com a Assembleia, com os deputados mineiros, os deputados federais mineiros, que resultou na Carta de Minas, que lá onde vem a proposta de como seria, como Minas Gerais espera receber esse recurso, e também trata do que o Golonoff disse da perda futura. Tá? Então, primeiro, eu vou falar assim, um pouco em relação a... A, a proposta da perda passada, né, que é a proposta de receber em 60 anos, né, que eu imagino que daqui a 60 anos dificilmente todos aqui estaremos vivos para poder receber, ver o fim do pagamento disso, né, que isso se equivale a 720 meses. Então, seja, na minha opinião, um prazo muito extenso, por mais que tem as das dificuldades atuais, né? Porque em 60 anos, a economia Vai mudar, vai ter períodos de crescimento, vai voltar a ter uma queda de crescimento, mas a gente não pode tratar uma coisa de longo prazo apenas no cenário atual. Né? Então o que, que significa? Pode passar, por favor? Dois slides, mais um, por favor. O que, que significa receber, parcelar esses 135 bilhões em 60 anos? Significa que a União vai pagar por ano para os estados e municípios 2, 2,2 bilhões de reais por ano. Ou seja, por mês, 187 milhões de reais. O que, que é 2 bilhões por orçamento trilionário da União por ano? Né? Só para fazer uma baixa comparação. Então, com isso, o governo do Estado receberia 1 bilhão e 600 milhões por ano. E, com isso, a educação receberia 420 milhões a mais por ano. Certo? A gente falou daquela dívida de 25 bilhões, é um valor que nos... Que nos Salta os olhos, um valor grande para receber. Só que a gente vai ver por ano, seria um incremento a mais de 420 milhões. 420 milhões é menos de 5% do orçamento total da Secretaria de Educação. De 10% do orçamento total da Educação. Então, ou seja, isso talvez na prática vai fazer diferença sim, porque 420 milhões, no ano, é como se fosse basicamente um, um décimo terceiro garantido no ano. Entendeu? Então, assim. Então, aí, isso representa um atraso que não precisaria mais ter atraso do terceiro salário do, do, dos trabalhadores da educação. Exatamente. Né? E a mesma coisa acontece com os municípios. Os municípios eles, eles receberiam 140 milhões, mas se você for dividir isso, isso na edu, para investimento na educação. Mas se você dividir isso por 853 municípios mineiros, o valor talvez para os municípios, nesse prazo, não, não faria tanto, muita diferença. Nas escolas, nas escolas municipais, para os trabalhadores de educação também, que na luta pelo piso, talvez para os municípios não faria muita diferença quando é repartido. E pode passar? Aí, o que, que acontece? Aí, a gente, mostrando, você tem essa, esse parcelamento a longuíssimo prazo, mas tem um outro detalhe que a Carta de Minas fala, que é a questão de receber de perda futura. 18 bilhões de reais ao ano, sendo que, desse, não o Estado de Minas Gerais, distribuído em todos os estados exportadores, sendo que desse valor 25% vão ser destinados aos municípios desses estados. Né? Nessa proposta, a estimativa que o, que, que o governo fez é que Minas Gerais recebesse 4 bilhões ao ano. O que, que isso significa? É, nas perdas futuras. Isso significa o quê? Que entraria no cofre do governo do Estado 3 bilhões e R$ 1 bilhão seria repartido entre as prefeituras. Só que o que acontece pode passar, como foi dito mais cedo aqui também pelo ONOF, existe o projeto o PLP na Câmara dos Deputados de que número 1511 de hoje, 2018 que propõe todo aquele esforço que o o Nofre falou, que chegou à perda futura com a permanência de Alicandir, de 39 bilhões, que seria entrega aos estados exportadores e aos, aos respectivos municípios. Só que a estimativa que eu fiz é, com base nesse valor seria que para o Estado de Minas Gerais Entraria nos cofres públicos do Estado, do Estado e da Prefeitura, das prefeituras, 8 bilhões e 600 milhões de reais ao ano. 8 bilhões e 600 milhões de reais para ter uma baixa comparação é como se for, é um, é quase o orçamento da, da educação anual. Tá? Se isso for entrar ao ano, isso é, vai quase que dobrar o recurso da educação ao ano, se for os valores dos 39 bilhões de reais. Só que esse PLP está parado. Por causa do lobby, que foi dito aqui mais cedo. Já está todo pronto, aí falta só a apreciação no plenário. Já passou por todas as, constitu... todas as comissões lá, já está prontinho, mas está engavetado, por conta, como disse mais cedo o Sávio e o Onofe, do lobby que é feito no Congresso. Pode passar? Aí, duas vezes, por favor, mais uma. Ah, então aqui nesse modelo não vai aparecer. Mas o que eu queria fazer era o seguinte: é uma comparação dos dois. É... Do. Aí. Não vai, aí, aí, pode parar, aí, tá bom. A comparação da proposta da Carta de Minas, da, nas perdas futuras do, do da Decandir, com a proposta que está na Câmara, que está parada na Câmara. O que, que significa? Significa que a dívida futura que o Estado tem a receber por ano, aí no caso é anual, é de 3 bilhões, de acordo com a proposta do governo da Carta de Minas. Se fosse. Na, na proposta que está na Câmara dos Deputados, esse recurso mais que dobraria, seriam 6 bilhões e meio, que entraria, que, que entraria na, no, no, no cofre do governo. Então, assim, a proposta que eu sei do esforço que é feito, ah, que é uma, é uma dificuldade para poder conseguir esse recurso, né, que, que a, a proposta é abrir mão de metade desse recurso para poder conseguir alguma coisa, mas a gente tem que mostrar o que, que é deixar de ganhar alguma coisa. Mas pode se a proposta for permanecer essa e continuar garantir, é, é, para ganhar os 3 bilhões, a gente tem que lembrar que está, perdido, está deixando de receber 3,5 bilhões ao ano. Tá, gente? 3 bilhões e meio ao ano, que é um valor muito grande e para, e, e para a educação vai fazer uma diferença enorme. Então, para entrar direto no que seria para a educação do governo do Estado... O governo do Estado, na proposta do governo do Estado na casa de Minas, é receber por ano 750, 750 milhões de reais. Se fosse no, na proposta do, que está para na câmara, do projeto na câmara dos deputados, é de 1 bilhão e 600 milhões ao ano que a educação receberia. Isso é algo em torno de quase 20% de todo o orçamento. É um incremento anual de 20% do orçamento da Secretaria de Educação. Tá? Aí, desse valor, 1 bilhão e 300 milhões representa recursos do, do Fundeb. E no caso dos municípios, né, também vai, eles vão ter uma perda em relação a isso. Que, o que acontece? Que aí, ao invés de receber os 541 milhões, eles vão receber 250, ou seja, quase 200 milhões a mais por ano, que os municípios deixariam de receber com relação às perdas futuras. Então, assim a gente sabe que foi, é um esforço que foi feito dessa casa, dos deputados federais, dos senadores, do governo. Para chegar nessa proposta, para negociar para recuperar os 135 bilhões, atualizando 150 bilhões, que se deve da Lei Candir, mas estamos abrindo mão, essa proposta está abrindo mão de recursos bilionários da educação, para, por metade. Isso ao ano, eu não estou falando de recurso parcelado agora, não, é recurso ao ano que vai deixar de ganhar. Então, ou seja, é cerca de 800 milhões de reais ao ano, comparado com, a, com o projeto de lei, que o Estado está abrindo mão de investimento na educação. É por que, que eu estou fazendo, chamando para esse ponto? A gente sabe da importância de, de, de ter esse recurso, ou garantir, pelo menos, o um mínimo desse recurso. Mas só que, infelizmente, somente aqui em Minas Gerais, a educação, no meu ponto de vista, ela, tem, ela foi tratada, e ainda está sendo tratada, com descaso. Que parece que é um, uma política de Estado não investir os 25% da educação. Entendeu? Então, desde bastante, desde muito tempo, desde pelo menos 2007, ou, e até antes, é verdade, mas a gente fala de dados que já estão disponíveis de 2007 para cá, já foram quase cerca de 15 bilhões de reais que os governos passados deixaram de investir na educação, porque o que eles fazem? Se você entrar no site da Fazenda agora, você vai ver lá que o percentual está lá, 25, alguns anos para trás, 26, 27, 28. Mas quando você pega o relatório do Tribunal de Contas, que analisa as contas do governador, e vê recursos que não eram da educação que foram alocados como educação para garantir pelo menos 25%. Toda a questão contábil que foi feita nos últimos anos para chegar aos 25%, entendeu? Isso deu um prejuízo de quase 15 bilhões, que inclusive em 2012 o Tribunal de Contas fez um termo de ajustamento de gestão com o governo na época que falava que ele poderia investir em 2012. Em é, 2013, 21%, em 2012, 22%, em 2013, 22%, 2014, 24%, e só em 2015 chegaria a investir os 25%. Ou seja, teve até um período que o Tribunal de Contas avalizou investir menos, menos que os 25% constitucionais. Ou seja, então nesses últimos 13, 16 anos, né, nos últimos 13 anos, são 15 bilhões, é quase deixar de investir um bilhão ao ano. E quando a gente fala, como foi dito mais cedo assim, da questão do, da política nova, ainda não se vê nada de novo em relação a isso no atual governo. Porque os dados que eles publicaram agora, sem considerar a análise do Tribunal de Contas, tá gente, eles estão investindo 17,45% em educação relativa ao primeiro trimestre. Sabe o que isso significa? Significa o pior resultado, o pior investimento semestral dos últimos 16 anos. Uhum. O, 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 esse 17,45% que investiu no primeiro bimestre, que está lá no relatório da fazenda, o relatório de resumir de execução orçamentária, esse resultado é o pior resultado semestral comparado aos últimos dos últimos 16 anos. Isso significa que esse atual governo deixou de investir 2 bilhões de reais na educação. Mas não é que ele não quis, que estava sem dinheiro, não. O recurso entrou, entrou no caixa. Só que, ao invés de ser destinado 25% do recurso que era é da educação, ele destinou 17%. Mas aí, vamos falar, ah, mas tem que apurar até o final do ano. Sim, até o final do ano que tem que ser a apuração, mas o que vai acontecer? Se, é o pior res... Se nos, os anos anteriores não atingiram os 25%, o, e, o, esse que está sendo o pior também não vai atingir. Aí vai chegar no final do ano, vai chegar para novembro, dezembro, vai empenhar um tanto de despesa que não vai ser executada, que não vai ser liquidada. Vai permanecer lá em Reza pagar depois, até a análise do Tribunal de Contas. Depois que o Tribunal de Contas fizer a análise e tudo, eles vão lá e cancelam os Reza pagar. É assim que funciona. É por isso que não se investe 25% da educação. O valor que é publicado nos relatórios da, da Lei de Responsabilidade Fiscal são fictícios. Porque o que vale para a gente, pelo menos na minha concepção, é o relatório do, do Tribunal de Contas, do, da equipe técnica do Tribunal de Contas, que não quer dizer que os conselheiros do Tribunal de Contas, vão seguir a orientação da técnica, né, que, não tem, que, não, que não estão seguindo. Né, estão aprovando, inventando é, justificativas para poder aceitar não investir 25%. Que isso, então, assim, esse descaso que tem sido feito com a educação e continua sendo feito ainda até 2019, também se reflete, na minha opinião, nessa proposta da Carta de Minas, que é abrir mão de perdas que já foram, já, já acontecem. Como, como é que vai ser compensado esse recurso da educação que, que já foi feito aqui no Estado, que os governos deixaram de investir? Como é que a gente vai compensar isso? No, no, não se discute sobre isso. Já, já O Sindicato já fez campanha alertando os 8 bilhões. Cadê a Anastasia? Cadê os 8 bilhões de educação? Entendeu? Mas ninguém, ninguém discute sobre isso. E agora vem uma proposta que, para garantir um dinheiro tem que cortar de onde? Na educação. Ok. Vamos, vamos ser que vai ser isso mesmo, não vai ter outro jeito de, de negociar isso. Vai ser, vamos abrir mão mesmo desses, desses quase 800 milhões ao ano da, da educação. Mas não é, na verdade, não, os, os, os 3 bilhões e meio do total da lei da Pedro futura, mas a gente pode tentar dar uma... Amenizada nisso para a educação, entendeu? Que nada impede. Ok, Quando entra o, o recurso da Lei Candi, automaticamente a União já deposita é, na conta do Fundeb e o, o Estado tem que, tem que investir os 25%. Só que se esse recurso for menor, então 25%, a base de incidência vai ser menor. Então vai ser essa diferença que eu, tô, que eu mostrei para vocês aqui. Uma alternativa que, a gente, que eu posso sugerir, se permanecer esse valor de abrir mão de. De um pouco mais de 50% do, do valor que foi estimado 59 bilhões, seria o seguinte, dos 4 bilhões, se o Estado recebesse os 8 bilhões e 600 milhões de reais, com Minas Gerais para a educação do Estado, deveria ser investido algo em torno de 2 bilhões 167 bilhões de reais. Tá? Esse seria o valor que seria destinado à educação se fosse. Os 8, se fossem os 8 bilhões de reais. Os 25%. Quer ver? O que, que significaria isso? Desse valor, desses 2 bilhões, desses 277 bilhões dos 8 milhões, a gente poderia fazer o seguinte, ok, beleza, chegou os 4 bilhões, só que ao invés de a gente destinar 1 bilhão, que é os 25% sobre os 4 milhões, nós vamos destinar para a educação quanto? Esses 2 177 bilhões 177,000, referente ao, ao valor de face original da, da dívida. E não ao valor. Que está abrindo mão. Que aí isso, isso sim conseguiria garantir, garantir que os 25% da educação, que a educação não tome, não tome prejuízo. Entendeu? O que vai diminuir é o recurso de livre utilização do governo do Estado. Mas dá para tentar negociar esse tipo de, de questão. Se vai manter essa queda, então vamos garantir um dispositivo nessa negociação que não gere mais prejuízo para a educação. Então, assim. A gente, esse é um processo que ainda está em negociação, tem que esperar também o prazo lá do, do ministro Mar Mendes lá que até dezembro, se eu não, se eu não me engano, para ver o, o, que, o que vai se suceder também, que às vezes pode vir questões que mudem esse cenário que está, que está, que está posto. Mas, mas então assim, o que eu vim trazer hoje para vocês é mostrar em números mesmo o, o que seria receber o recurso que, que é devido e o que vai ser abrindo mão das perdas futuras, entendeu? Que o prejuízo que isso traz para a educação, porque quando eu citei, que assim, foi comentado aqui mais cedo, que quando se vai às escolas não se vê infraestrutura, que estão precárias as condições das, das escolas, as condições de trabalho de todos os trabalhadores da educação, não só dos, dos professores, mas dos demais é, trabalhadores, é por, foi isso que eu falei: o descaso com a educação, é o um não investimento dos 25%. E ainda assim nós estamos propondo perder mais, mais recurso. Que é uma questão que, na minha avaliação, que tem que ser vista com carinho. A gente, tem, a gente não pode abrir mão, já que está abrindo mão de, desse recurso, que abra mão da parte que vai ficar de livre utilização, que garanta, que mantenha a parte da educação, para que não tenha mais prejuízo, porque se juntar. Se começar o pagamento da dessa dívida passada dos 150 bilhões com o futuro, da forma como está proposto na Câmara dos Deputados, isso vai ser um. O aporte gigante para a educação. Entendeu? Que isso vai permitir, vai, vai, não vou falar que vai virar as mil maravilhas, mas já é uma coisa significativa. Isso garante, por exemplo, um bilhão e 625 bilhões ao ano na educação. Entendeu? Isso você paga o piso tranquilamente, com todos os reajustes anuais. Você paga tranquilamente, você não tem nem sombra de dúvida em relação a isso. Entendeu? O para trás você garante o décimo terceiro, igual foi dito aqui se for minguado em 60 anos. Entendeu? Que inclusive, com relação à proposta dos 60 anos, eu, eu, eu esqueci de comentar que poderia também ter uma, nessa negociação um dispositivo parecido com o que tem no, no, no artigo 66 da, da Lei de Responsabilidade Fiscal, que lá, eles, lá naquela lei que foi, foi elaborada em 2000, previ, previu que em momentos de crise econômica te, teria situações diferentes. Na divulgação, publicação dos prazos, do cumprimento dos prazos da lei de responsabilidade fiscal. Nessa negociação desses 135 bilhões, mesmo que o prazo de é 60 anos, que a justificativa desses 60 anos da carta é por causa da crise fiscal, a gente tem que lembrar que essa crise fiscal não vai perdurar por 60 anos mais, não. Ela vai ela vai, ela vai, ter seu fim, por mais que no atual cenário que nós estamos, ela demore um pouquinho, que as, as estimativas mais otimistas, é só, para, só a partir de 2024 que você vai começar a ter de fato uma recuperação econômica mas mesmo assim, em havendo recuperação econômica, o aumento da arrecadação do Estado com, a, com o aumento da, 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 da atividade econômica pode tinha então, algum dispositivo assim, não, ó, se o PIB começar a crescer tantos por cento, entendeu? Agora nós vamos nós vamos antecipar parcelas da dívida dessa dívida aqui, então tem que fazer de tudo para diminuir esse prazo, entendeu? E evitar é, perdas futuras também. Que isso vai, isso vai ser um benefício da educação e que, como todo mundo fala, sabe, todo mundo já falou, a importância que é a educação num país que todo país bem desenvolvido investe pesado em educação. A gente tem que parar de investir menos, de maquiar dados para falar que está investindo um certo valor e, e de fato, pegar o que, o, que, o que nos é devido. Era isso que eu tinha para dizer hoje. Muito obrigado. Obrigada, Diego, pela, pelas informações, pelas considerações. É, nós já aprovamos aqui na Comissão de Educação uma visita é, ao governador, visita técnica, né, como chama aqui regimentalmente, para discutir exatamente o descumprimento dos 25% é, de impostos em educação, porque nos chamou a atenção. Eu só não sabia que da série histórica nós estamos no pior momento. Né? A série histórica. É, assustadora. É, mas, se nós tivéssemos com os 25%, possivelmente, as mais de 80 mil crianças que foram retiradas da educação integral no primeiro semestre não precisariam ter sido retiradas. Né? Com os 25%, o 13º já teria sido pago é, da educação e o reajuste do piso salarial, que já é de responsabilidade do Zema também. Né? A gente sempre apresentou esses dados. É, as pessoas... Ficam achando que é uma luta sindical desconectada da realidade. Muito pelo contrário. Né? Nós sempre dizíamos. E o problema é que, se não está investindo os 25% em educação, está investindo em outra coisa. Né? Está pegando o dinheiro da educação e está pagando outra coisa. É isso, porque quando a gente fala os 25%, também cria, às vezes as pessoas têm uma ideia de que é algo que não entrou no, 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 no cofre do Estado. É assim, gente, é daquele dinheiro, que, sabe daquele dinheiro que entrou na carteira? Nós estamos falando do que entrou na carteira, né? daquele que veio mesmo, e 25% dele deveria. É, Estarem investidos em educação, e não foi investido em educação. E o problema é que, de fato, nós corremos o risco de chegar ao final do ano e ter uma maquiagem para dizer dos 25%, claro. né? porque nós não vimos uma mudança. Nós não vemos uma mudança de investimento do primeiro para o segundo semestre. Ao contrário, a Comissão de Educação está enfrentando a discussão de fusão de turma, superlotação de sala de aula, municipalização, ou seja, a gente está enfrentando uma pauta de menos Estado na área da educação nesse segundo semestre. Né? Então, muito obrigada pelo debate. Eu consulto o pessoal daqueles que estão aqui conosco, se alguém quer fazer uso da palavra, alguma consideração. Na aula que já foi completa, nenhuma dúvida. Eu volto aqui para a mesa se alguém dos nossos convidados alguma consideração, porque o objetivo dessa audiência era exatamente esse, né? É que nós trouxéssemos o debate. De conteúdo, para a gente compreender, a Lei Candir parece uma coisa tão distante das pessoas, então, como é que ela impacta na nossa vida, então, como é que ela surgiu, por que não não se alterou, a importância dessa movimentação que o nosso presidente aqui da casa, junto com o deputado Sávio, são lideranças importantes, o ONOFRE, com todo esse trabalho, que já não é de agora, mas que vem aí consolidando essa disputa importantíssima aqui. Para a nossa Minas Gerais, a atuação sindical, o os Osmig já tem nessa pauta, porque entendeu estrategicamente que ou a gente traz uma agenda positiva ou a gente vai ficar sempre reagindo à pauta regressiva, de retirada de direitos, de corte, onde nem tem onde cortar mais. Combinando aqui com o Anofre, a gente vai promover esse debate sobre a reforma tributária acho que poderíamos construir juntos aí, sabe, um bom debate sobre isso, porque esse espaço carece exatamente da gente construir discussões, né? é, Exatamente trazendo um, um lado que muitas vezes não é o lado é, que se fala, porque se quer só debater pela retirada de direitos, né? Então eu vou passar as considerações à Sandra, depois as considerações da Denise e se os, se os... Colegas, quiserem também alguma consideração. Sandra. Rapidinho, só agradecer mesmo a, né, o convite, mas é lá no nosso caso específico do Judiciário, fazer um apelo pela posse dos aprovados no concurso público. É, aqui na, na comissão, quando você promoveu o debate sobre a Previdência, até a comissão no dia aprovou um requerimento né, para a posse, eles chegaram a ser convocados e aí agora está é, suspenso lá de novo por a questão alegada financeira do Estado, né? limite de, de lei. É, e como a gente está falando essa situação, eu queria, porque a nossa assessora disse que é um minuto só, e eu queria então terminar com a. A gente tá não nem falar, a língua... nem que a gente quer conversar com a sociedade, passando só esse vídeo da campanha que o CES Miguel lançou em conjunto com os companheiros fiscais em maio, aqui no Estado de Minas Gerais, aqui na... ao lado aqui da Assembleia Legislativa, a filmagem. 135 bilhões de reais para caber tudo isso precisa de uma mala sim é o dinheiro que Minas deixou de receber com a lei Candir ele picou com empresas como as mineradoras que além de ter esse privilégio fiscal ainda causam tragédias como Mariane Brumadinho você acha isso justo? Ah, absurdo, né? O Estado falido simplesmente cai em tudo sobre nós. É só a gente que paga conta. Minas tá quebrada. Por isso que quer fazer um acordo com o governo federal, que vai limitar os investimentos em saúde, educação e segurança. Nós tão. Por que é que nós pagamos a conta e as grandes empresas têm privilégio? Revogar a Lei Candir é uma das soluções. Olha só o o que, que viria para o Estado? Não dá nem para ameaçar, é muito dinheiro. Os poderosos estão aí, né? É, como se diz, reinando, infelizmente. E por que, que a população não é informada que essa lei existe? A Lei Candir precisa acabar. Assine a petição, findaleicandir.com.br. Muito bem, muito bom. E é didático, né? Para que as pessoas compreendam. É, que elas estão sendo muito, muito, muito prejudicadas. Muito prejudicadas. Denise de Paula Romano, que é a nossa coordenadora do Sindicute também, para suas considerações. Boa tarde a todas, todos. Cumprimentar os integrantes da mesa, a companheira Sandra, a nossa companheira de luta, os deputados, o companheiro Diego do Diese, e a nossa deputada Beatriz, o deputado Sávio... E o Onofre também. É, acho que é importante é, que a gente é, reflita muito sobre isso tudo. É, nós temos tido, nesse último período, só cortes na escola só cortes. A Bia já, já elencou aqui né, as questões relativas à escola de tempo integral. Nós enfrentamos agora, no mês de agosto, um processo brutal de fusão de turmas no Estado, em que as pessoas estão até fazendo. É, tentando. É, fazendo essa observação né, de que o governo agora vai lançar carteiras de dois andares para que caibam os meninos na sala de aula, da maneira como os cortes estão sendo promovidos. Né? então é, a gente tem enfrentado é, muito isso demissão de trabalhadores além da negação completa da nossa pauta da negação do nosso direito ao piso salarial que está previsto na Constituição do Estado que também está previsto na Lei 21.710 então é, ver esses números e o que significou para a educação nesse período os recursos que não vieram é, é meio assim a gente consegue entender né, e ficar muito indignado diante de tudo que, não só o trabalhador em educação, porque o debate que nós fazemos não é somente um debate corporativo, mas tudo que foi negado aos estudantes do Estado de Minas Gerais né, é, diante dessas perdas que o Estado teve é, em relação à questão da Lei Candir. É, então, é, nós precisamos... É, continuar fazendo esse debate, eu acho muito oportuno que, essa, que a Assembleia né, encampe essa discussão, porque nós não podemos deixar é, que isso se transforme num acordo em que a população não vai ser ouvida, que as representações não vão ser escutadas, para que se corrija da maneira é, é, adequada tudo que foi Sonegado da educação nesse último período, em relação ao que o Diego disse sobre é, o desempenho do Estado, né? De fato, 17,45% de investimento no primeiro semestre, é, nós temos, né? A série histórica é o pior resultado dos últimos 17 anos, como o Diego disse, é, e é, é espantoso. E isso se reflete na escola, né? Nas salas de aula retangulares, né, Beatriz? As salas de aula retangulares que nós vimos na Escola Estadual Santos Dumont, que não cabem os 40 alunos na sala, e a secretária insiste em colocar os 40 alunos na sala. Né? Os problemas. De infraestrutura nas escolas de Belo Horizonte, vou destacar o Instituto de Educação, que é um prédio que é histórico, que é tombado, que precisa de uma manutenção adequada, o esgoto corre na rua. Nós vimos isso no dia que nós estivemos lá na porta fazendo o aulão, tem um esgoto que corre no muro da, na rua, na calçada da escola. E além de todos os processos precários que estamos usando o Instituto de Educação como exemplo, mas que Está espalhado pelos quatro cantos do Estado, por todas as regiões. É, imaginem uma escola numa região central de Belo Horizonte nessa situação, imaginem o que é que nós vamos encontrar em regiões mais distantes aqui da capital, porque Minas é um país, é né? um continente. É mu são muitas regiões, são muitos lugares. Então, eu queria. É, dizer essas questões, né, em relação ao que a gente tem enfrentado de perdas e de corte de direitos no governo é, atual, né, o anúncio ou a possibilidade de pagamento do 13 terceiro, como o governo fez, também é um problema que demonstra aí, né, é, é, o, como é que a educação é tratada e Registrando também que todos os servidores têm direito de receber o 13 salário integralmente no mesmo dia. Né? E que essa história de parcelamento, em prestações, porque foi assim que o governo se referiu é, nesse parcelamento de 2018, em prestações, né? é muito muito complicado e muito difícil. Além disso, é, nós acompanhamos essa batina, sabe, Sandra, na Assembleia Fiscaliza, e muito pouco se falou a respeito da Lei Candir no Assembleia Fiscaliza. É, por parte do governo. Os secretários disseram muito pouco e disseram que talvez, se for possível, mas não contam com isso. Contam com a solução para Minas Gerais através do regime de recuperação fiscal, que é nada mais, nada menos do que vender a casa para pagar aluguel. Em outras palavras, para ser bem didático e explicar bem, com bastante clareza para quem não entende. A linguagem técnica do que é que significa o regime de recuperação fiscal. Então, é, gostaria de agradecer o espaço e gostaria de fazer um registro. É, hoje o IPSENG comemora 107 anos. Então, fazer um registro aqui do aniversário do nosso Instituto de Previdência, tão atacado, tão é, desmerecido pelo, pelo governo, tão. É, é, e é patrimônio nosso dos servidores, né? o IPSENG é um patrimônio dos servidores, então, fica o registro aqui, em nome da Direção Estadual do Sindhute, pelo aniversário de 107 anos do nosso Instituto de Previdência. Muito obrigada. Obrigada, Denise. Estava lembrando aqui que o secretário da Fazenda foi convidado para estar conosco aqui hoje. Gustavo de Oliveira Barbosa foi convidado para estar aqui hoje. Talvez a gente aprove, numa próxima reunião ordinária, enviar as notas taquigráficas para o governo do estado, para que ele, para o secretário da Fazenda, para que ele possa. E acompanhando de alguma forma essa importante discussão sobre tudo que nós perdemos com a Lei Candide e os nossos esforços no campo sindical, no campo institucional, da Assembleia Legislativa, é, dessa construção para que nós possamos reverter essa situação que nós estamos enfrentando aqui no Estado debatendo é, sair desse momento de, pela receita, e não por cortes que não têm o que cortar. No Estado. Né? O Anofre foi muito muito didático. O que, vai, o que vai cortar? Vamos olhar para a escola. O que, que corta na escola? Olha, vai lá no, na saúde, vai lá no, no hospital. O que, que acha que dá para cortar naquele hospital? Né? Parece que é uma ideia de que tá, tem algo sobrando e que é possível alguma coisa ainda ser cortada. Não é. Então, acho que a gente cumpriu uma tarefa importante aqui hoje. Agradeço, Sávio, a gentileza de estar conosco. Né? Você que. Foi um articulador de um estudo importante sobre a Lei Candir, aqui é, lançado na Assembleia Legislativa, o ONOFRE, que é o nosso procurador do Estado, aqui presente e com um debate tão fundamental é, sobre o que nós estamos enfrentando. Já fica o compromisso de a gente articular um debate sobre a reforma tributária na perspectiva que nos importa, né? é, que foi exatamente a tratada aqui. A Sandra. Pelo Cesos Mig, nossa vice-presidenta, muito obrigada pela contribuição, pela presença. Diego, assessor técnico do GIESE, que trouxe também uma outra perspectiva, uma avaliação e nos alertou que a série histórica de descumprimento dos 25% de investimentos em educação, este. Semestre, primeiro semestre, foi a pior dos últimos 16 anos. Nossa professora e coordenadora geral do Cindiut, Minas Gerais, está aqui conosco. Muito obrigada. Agradecer a presença dos trabalhadores em educação, da CUT Minas, aqui representada, do CITSemp, né? Que estava. Estava aqui conosco, é, também presente, além do, do Sindhute, aqui conosco. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença de todos, convoca os membros para a próxima reunião extraordinária, a ser realizada dia 9 de setembro. É a próxima segunda-feira, onde nós vamos debater o Futurice, ou o Faturice, ou... Né? ou vende se nós, na segunda eu imagino que nós vamos chegar a uma conclusão sabe do que, que, que do que é isso privatize se a gente por isso a importância da audiência pública por isso a importância do debate para a gente saber o que de fato é esse trem né que o, que o governo federal está colocando aqui. Eu, eu acho que eu ofendi os trens agora, né? não, foi, não foi uma boa analogia. Desculpa, desculpa. Mas então, a próxima reunião, que é na segunda-feira, às é, 14h30, com a finalidade de debater os impactos causados nas universidades e institutos federais pela implementação do programa Futurice, anunciado pelo Ministério da Educação. Muito obrigada, boa tarde a todos. Deixo ainda um convite, que é exatamente a realização do Grito dos Excluídos, que é em Belo Horizonte a concentração é ali embaixo do viaduto Santa Teresa, às 9 horas da manhã. Lamentavelmente, somos muitos, muitos, são muitos os excluídos que têm o. O direito do grito por toda a exclusão que hoje nós vivemos é no nosso país. Então, aqui em Belo Horizonte, a partir das 9 horas da manhã, ali no Viaduto Santa Teresa, mas é, o grito acontece no país inteiro, em muitas cidades. Então, a todos nós aqui de Belo Horizonte, região metropolitana, o um convite para essa agenda de luta que é o grito dos excluídos nesse dia 7 de setembro. Boa tarde.